Não pula, não pula, não. Tô gostando de ver, viu? Vamos fazendo a mutirão aí da terra, Granada. Mutirão, eu vim ajudar a filmar. Vamos arrumar. Bom dia, Valdomiro. Eu ia arrumar a enxada, gente. Não, enxada eu não posso, não tô podendo. Não. Não tem idade mais. Vai arrumar a enxada, velhinha. A velha tá boa, a velha pode ser. Bom dia, Osíris. Bom dia, Chico. Tá estragando sua mão na enxada aí? Na minha folga, ó. Na folga. Você não tem folga, né? Em casa e trabalho também. É isso aí. Alexandrina, cadê aquela casinha bonitinha de barro que a gente tinha feito, meu Deus do céu? O que, que aconteceu? Ela. É o túmulo isso? Não, não, Deus é pai. Ah, mas é um buraco. Mas é um buraco. É que eu vou fazer uma piscina aqui. Piscina? Não, não é. Não é piscina. É de batismo, você vai vir numa igreja, é isso? É, eu vou fazer uma. É nóis. Cadê o abraço, Alê? Cadê o abraço? Aperta! Seu airbag tá funcionando. Ah, a minha calça, a minha calça. Ô, Tulipa, sossega. Minha calça nova. Nova. Tô estreando minha calça preta, meu Vixe Deus. Vixe Maria, aqui tem que vir de preto. Não, mas preto não, tem que vir de marrom. Ô, Chico, é que eu resolvi fazer isso aqui, porque o meu genro caiu aqui. E eu também caí aqui. Ah, é? É. Entendi. Quem será? Eu acho que é a Carol. Não, é a Vita. A dona Vita? Ah, dona Evita. Por que, que a senhora tem me evitado? Eu? É, toda vez que eu venho aqui, você não vem. Mas eu moro ali, eu moro ali. Ah, não sabia? Não. Não, tá sempre fechado ali. Mas é só bater. É só bater? Não, não posso nem mostrar. Então, Chico. Oi. Como é que você tá, Chico? Ah, eu vou pôr o carro, obrigado. Já vou botar na garagem. Como é que você tá, Chico? Eu tô vivo ainda, né? Com essa água cera toda que não para, né? O que nós faz? O que nós faz, né? Nós vamos sair de barco. Ô, então, desculpa aí. Vai que eu limpa. Então, Chico. Você botou a turma pra trabalhar, né, Alexandrina? Coloquei todo mundo pra trabalhar. Ah. Se chegar aqui, vai trabalhar. É? É. A dona então, Vita... tchau, bom dia. Que hoje é segunda-feira, meu dia de folga. Quando descansa, eu vou lá, eu vou lá em casa buscar a bandeira do Santo Reis pra você ver, que eu já mandei tá bom, fazer. Belezinha. Entendi, é questão de segurança, né, Alexandre? É. O bombeiro veio aqui e falou assim, não pode mais cair ninguém. Daí eu escorreguei também. Daí eu digo assim, mas essa rampa aqui não vai dar certo. Eu vou fazer um negócio aqui. No prano, né? No prano. É. Aí... ficou bonitinho, Alê. Mas ainda eu vou pôr a telha ainda. Eu sei, claro. É, eu vou cobrir até lá. Eu achei que você ia pôr, lógico. Não, eu vou pôr. Alexandrina tá rica, hein? Não. Olha só, meu Deus. Não é questão de riqueza, é questão de precisão. É. Você não quer ver ninguém batendo a cabeça não, aqui, né? Não, e eu mesmo escorreguei. Então, quando o seu genro escorregou, tudo bem, né? Tudo bem. Quando você escorregou... aí eu digo, não, agora é mais 500. Novo quando quebra, conserta. Mas, vai mas o seu genro é tudo magrelo, não é? É, mas mesmo assim. É. É porque também com a chuva, sabe, esse barro foi descendo. Ah, foi entendi. Descendo, foi dando um desnível, aham, né? Foi dando um desnível. Tá e certo. Começou a escorregar mesmo. Tá daí certo. Eu digo assim, antes que o mal cresça, a gente corta a cabeça. Tá. Vamos cortar. Aí, ó, eu digo, eu vou fazer isso aqui. Daí eu digo assim, eu vou... ah, já sei o que é que eu vou fazer. Arte. Ah, eu vou fazer mais uma coisa aqui. Gente, a Alexandra tá ficando enorme aqui. Antes era só a casinha, pois depois é, a cozinha e agora a varandinha. Você sabe que agora ficou mais casa de roça? Ficou, né? Aqui assim, ó, quando a gente olha com essa janelinha aqui, ficou mais uma casinha de roça. É, e você pode botar a rede aqui e ficar então, tomando conta da rua. A dona Sinha. A dona Sinha. Sinha Alexandrina. Olha, deixa eu aproveitar, vou no banheiro, porque vai essa lá. Máquina tá ligada aí. Vai lá. Não, vai você lá. Quer filmar? Não. Então tá bom. Não. Então eu vou desligar. Desligue. Não, eu quero filmar a minha rosa ali. Então vai lá, vai lá. Deixa eu não ver. Caia com o meu celular, Alexandrina. É assim não. Que segura. E se eu cair? Se você cair, a gente vai ter que conversar depois. Olha, não. Se eu cair, foi boca sua. Ó, gente, eu tô filmando aqui enquanto o Chico não vem. Enquanto o Chico não vem,
Olha o Osiris lá trabalhando, gente. Ah! Isso que ele tá de folga hoje, mas ele tá trabalhando, viu, gente? Olha lá, ó. Essa rosa aqui. Olha aqui, ó. Vou filmar bem ela de pertinho, que é pra vocês verem como ela é linda. Essa rosa, ela é linda igual a Ivana. É pra você, Ivana, que eu tô mandando essa rosa aqui. Linda, linda. Olha lá, ó. Olha aqui, eu! De bengala. Eu tô rejei visitar. Ai, ai. Olha lá. Tu limpa, não? Tu limpa. Mas escuta, isso aí você mandou fazer no computador. Ninguém mais faz no pincel, aqueles bonitinhos de antigamente. Onde é dá um pano pra mim que eu faço. Ah, mas essa já tá pronta. Já tá pronta? Então não posso fazer. Não. Então tá bom. Linda, né? Aí a Alexandrina deu as madeirinhas. Você vai fazer a bandeira. A bandeira. Vai pôr uma aqui, uma embaixo. Tá, não, eu faria, porque assim, eu gosto das coisas antigas, entendeu? E essa aí tá muito moderna. Parece que saiu da loja. Mas fazer o quê? Eu não sabia. Tem que sair do coração, do devoto. Não é verdade? Não sabia, amor. Desculpa aí. Ô, Vita, fala. Quando é que vai ter a festa? Vai ser dia 28 de janeiro do ano que vem. O ano desse que vem. Ano. Não, é do ano que vem. Desse ano, não dá mais. Você não tem mais janeiro. Você tem esperança de chegar até lá, então. É isso. Na fé de Jesus e do Divino Santo Reis. Santo Reis. Eu vou, sabe o que, que nós vamos fazer? Oi. Se é que você vai me ajudar. Que você falou que ia ajudar vou, o Santo Reis. Vamos embora. Eu vou fazer camiseta. Uhum. Aquela sopa comprida é bobagem. Aí eu vou na prefeitura para mim conseguir o... A tenda. A tenda. Tomara que ela atenda seu pedido. Ah, mas atende. O que, que nós vamos fazer hoje? O que, que vai acontecer na sua hoje casa? Hoje tem muita coisa para fazer. Tem corte de... tem o... Osiris. O Osiris. Vai fazer Osiris corte que vai fazer de cabelo. Tudo. É. Tá. É. Você hoje vai cortar é o seu também? Eu não. Mas você não falou que ia? Ah, mas eu não... Você desistiu? Hoje não, desisti. Passou por cima da areia, não? O Valdomiro fica parecendo Bataré dirigindo esse carro. Parecendo quem? Bataré. Bataré. Batoré. Batoré é o quê? Era um homem que era bem baixinho, gordinho. Ah. Aí ele fazia... É bonito ser feio, é bonito ser feio. É bonito ser feio. Aí, ele fica o pior parecendo é que é bonitinho mesmo. É um feio bonitoso. Aí ele viaja. Deixa eu fazer deixa eu falar a história desse carro. Esse carro é do Zé do Pito. É do Zé do Pito? É do Zé do Pito. A gente não achou um carro, nem achou um decente. Carro. Não, não achou um carro grande para trazer isso aqui. É. Não acha. Porque até eu fui atrás para pagar e não achei. Então o Zé do Pito ofereceu o carro dele, tadinho do carro. O carro tá precisando de muito conserto. Eu tô rezando e pedindo para Deus que ele não quebre no meu serviço. Não quebre na sua mão, né? Não quebre na minha você mão fazendo o meu serviço. Porque senão eu vou se sentir beleza? Culpada. Ah, vamos lá para ver os homens trabalhando. Que isso aqui é um momento histórico. Arrumou, agora tá enchendo. Agora tá enchendo? Agora tá. Gente, é uma tumba isso mesmo, né, Valdomiro? Dá pra fazer uma gaveta lá embaixo. Dá pra fazer uma gaveta? Mais várias gavetas, né? É uma só. Tá amarrado. Então, Ale, e daí? Então, o carro. O carro, daí eu disse assim, aí o Zé do Pito ofereceu o carrinho dele, tadinho. Uhum. Mas esse carrinho, ele tá todo, por isso que eu não quero, não queria soltar, que eu tenho medo dele quebrar. Porque ele tá todo... Vocês estão pagando pelo menos a gasolina dele, não? A gasolina, pelo menos. Não, o álcool, né? O álcool, é. Aí, olha, se eu pudesse, se eu tivesse dinheiro, eu ia ajudar ele a arrumar o tapinho. Se eu pudesse, meu dinheiro desse. Se eu pudesse, meu dinheiro desse. Eu ia ajudar ele a arrumar esse carro, porque é o carro. Escuta, que a gente mas tá carro tendo. É um negócio assim, você tá andando, se não sempre tá chovendo dentro, tudo bem. É, mas é pra ele não, ficar. Não é melhor, isso, o Valdomiro, não é verdade? Ele tá todo estouradinho. Mas é que esse estouradinho fica, não é não, nada. É aqui, é lá na frente também. O problema. Aí, o moço tá querendo entrar. É, vai lá. Tá querendo trabalhar. Vai lá que hoje todo mundo tem que trabalhar, até o Chico. Eu?
Olha, eu já tô de idade, dona. Eu também tô de idade. Então, eu sou mais velha que você, não sou, não? Não é, não. Eu sou mais velha. Você não tá você... vendo? Meu cabelo tá mais branco que o seu. Eu sou mais velha. Mas aí o seu cabelo, e o meu não, o meu já tá... Porque eu tomei cuidado, né, Alexandrina? Eu tomo cuidado, mas não tem jeito. Você toma tanto cuidado que você escorregou aqui, ó. Pluft, né? Por isso que tá fazendo essa, ó, essa coisa obra de caridade. Toda. Ale, mas essa varanda vai ser muito legal, sabe por quê? Uh-huh. Porque mais pessoas poderão, quando você der festa, aquelas festanças, tem lugar pra ficar. Tem ficar. E aqui, ó. Vai dar mais sombra, vai ficar mais fresco. Da casinha da Bahia, as casinhas da Bahia era assim, ó. É. Entendeu? Era assim. Tinha uma varandinha. Tinha uma varandinha e com uma janelinha ali no meio, bem pobrezinha. Não, tá linda. Ela não perdeu, ela não perdeu. Não perdeu. Ela ganhou mais, sabe, assim, por causa dessa varandinha, agora que ela tá parecendo casinha de barro mesmo, de roça. Sei. Entendeu? Tá bom. Escuta, isso aqui foi quando você foi cair? Não. E segurou a mão? Isso aqui foi o cachoeira que bateu, acho que foi pregar aquele lá, ou foi um aqui, aí caiu aqui. Ah, ele bateu aí, eu já sei como é. Daí caiu. Ah, mas até que ela aguentou bem, hein? Então, mas daí eu vou arrumar, que eu não quero com esse buraco aqui não. Tá certo. Aqui é um buraco aqui pra ver quem é que tá lá dentro quando eu chegar. Não dá pra ver nada, Alexandrina. Ô, Ale, hoje diz que vai ter uma macarronada aí, né? Diz que vai, vai ter uma macarronada. Vai ter um rancho feito por um ex-soldado. Isso! Vamos ver essa comida. Eu trouxe as melhores ingredientes. Sério? É. O ex-soldado do CTA. Do CTA. Mas vamos ver essa aí. Vamos lá. Osíris, eu trouxe os melhores ingredientes. Diz que você faz uma macarronada deliciosa. Vamos ver. Eu só esqueci de trazer uma coisa para salada. Ok, não. Ah, alface, essas coisas. Tem cansação, tem ortiga. Tem cansação? Já tem? Não. Mas ortiga é bom, dá para fazer salada. Deus, né? Que lindo. Dá. Você tá rindo, mas é verdade. Fala, Valdomiro, dê sua opinião. Ele só vai sair daqui? Ele quem? Depois que ele bateu o cartão, o Osíris. O cabo Osíris? É, cabo Osíris. Acabou, depois que acabou a saúde dele. Bateu o cartão na terraplanagem Zé do Pito. Nossa, até você é capitão já, rapaz? É capitão pra ficar mandando na turminha aí? Ah, eu fico só no comando, devagar. Capitão Valdomiro. Aí, ó. Gente, tem que socar bem essa terra depois, hein, Valdomiro? Tô ligado. É, porque senão dá aquele... Ele rebaixa. É. Rebaixa o concreto que vai em cima, né? Gente, vocês deram sorte de pegar um terreno que não tem deslizamento, hein? Porque tá tudo derretendo por aí, né, bicho? Tá. Tá um horror, né, bicho? Lá pra cima caiu terra pra caramba. Lá pra cima? É, caiu até um muro lá pra... Então. É muito desnível, né? Aí, eu vi, mas eu tenho que dizer que eu tô gostando de ver essa turma trabalhando. Nossa, isso senhora, aqui é o verdadeiro mutirão. Só falta eu aí. Eu fico aí dando força moral. Vamos, moçada. Vamos que farta pouco agora. Na moral. Não estamos precisando. Não. Ah, Valdomiro, não fala isso que eu fico triste. Ô, Chico. Fala, Alexandrina. Tá aparecendo na Bahia que era assim. A Bahia que era bom, né, Alexandre? Era. Eu nem sei o que você tá fazendo aqui ainda. Tudo é Bahia. Porque eu sou baiana, a legítima baiana. Mas nem com o baiano você casou com o paulista. Pois é, né? Ah, mas ele sabe falar que nem o nordestino. Ele sabe. Cala a perna, meu negócio é o grande. Eu pedi pra Deus que não mandasse chuva hoje, pelo menos até meio-dia, porque... Mas até meio-dia... Pra fazer o meu serviço. É, mas tá... Agora acho que de meio-dia pra tarde caiu. Tá com uma cara que não dá pra saber de nada, viu, hoje. Daqui você vai pra São Francisco? Não, eu vou pra São José dos Campos. Ah, tá, você vai pra São José dos Campos. Eu vou pra São José dos Campos e depois vou pra Minas. Eita. Porque é mais fácil ir por São José. Ah, é? É. Como assim? Essa é Minas Gerais. Minas Gerais. Mas quem você te conhece, não esquece. Você não tava lá? Eu tava lá, mas agora eu tô aqui, depois amanhã eu tô lá e depois eu tô aqui também de novo, Alexandrina. A abelha é assim. Não tá. Para de voar. É, como se diz, eu tô lá com o Mini, né? Atolar com o Mini? É. Nunca ouviu falar de atolar com o Mini? Atolar só se for o carro. Com esse tempo assim, eu nem sei o que eu vou encontrar pelo caminho aí. Não, se Deus quiser. É mesmo, né? Não vai acontecer.
tava acabando, ela choveu bastante, Chico. Ah, tá chovendo aqui no sul tudo, sudeste tudo. É. Belo Horizonte caiu no avião, dois aviões na vez só. Caiu? Você assiste notícia, né, Valdomiro? Ah, a gente tá sem querer, a gente descobre, né? Sem querer, né? É, tá. As parafusetas. Agora eu gostei desse... Tá aí, né? Tá aí, é. Gostei dessa planta aqui, Alexandrina. É, eu ganhei da vizinha do Zé do Pico. Mas não tem cheiro, não. Não, não. Aliás, esse cheiro de álcool aqui domina tudo. Todo carro a álcool cheira assim, gente? Eu tô doidão desse vídeo. Eu acho que esse carro tá afogado. Afogado? É, tá afogado. Vamos lançar uma boia. É, pra ele sair, né? Ou manda um salva-vida, ó. Um salva-vida musculoso lá, salvar ele. Manda o manda o Valdomiro, porque assim, ou ele é um salva-vida musculoso, ou ele é uma boinha, né? Ele é uma boia redondinha. Olha, a boia foi parte do salva-vida, né? Vai, é o é um salva-vida e boia ao mesmo tempo. Ele é de cama de ar de trator, né? Que porra. Não, acho que ele é de moto. É redondo robusto, né? Você fala, né? Ah, é. Escuta, depois que fizer essa varanda aí que vai cortar cabelo, né? Mais tarde. Mais tarde. Primeiro não vai fazer o almoço? Não, mas calma, Alexandrina, 9 horas da manhã ainda. Não. Almoço é macarrão, faz em dois palitos. Mas é porque ele vai cortar o cabelo, depois ele vai estar cheio de cabelo. Dá fome cedo. Dá fome. Ah, então vai comer cedo. Ele vai cortar depois do almoço. Depois do almoço, tá. Quando a gente estiver dormindo, né? Daí a gente não vê se não gostar do corte, ninguém vai ver. Então tá bom. Mas o importante é o barbeiro estiver acordado. Vocês podem dormindo. Tá bom. É, então, o importante é o barbeiro. Então o barbeiro não pode comer. É. Pode o quê? Não pode comer, porque depois do almoço dá sono. A terra tá seca, né? Tá seca? Tá. Que estão tirando o barranco. Que bom. É, porque se não tiver seca, não dá pra pôr ali, não. Dá onde vocês estão tirando esse barranco? Dá onde vocês estão tirando esse barranco? A prefeitura tá sabendo? Já avisamos. Aí quem manda é nós. Aí quem manda é nós. Você vai ser vereador? Vou candidatar. Ah, então pode fazer seu discurso, Zé do Pico. Aí, ó, vou a próxima pra vereador aí, vocês votam em mim. Eu voto. Qual a sua plataforma? O que você vai prometer pra turma? Uma melhoria aí pro bairro, né? É. Uma melhoria boa. Nossa, melhoria. Põe o menino lá, ele vai. Melhoria. Nós vamos canalizar tudo essa rua aqui, ó. Canalizar a rua, asfaltar os canos. Uma quadra, que mais? Criançada jogar lá embaixo. Lá. Jogar as criançadas na quadra, que mais? Jogar uma bolinha lá. Vai ser assessor dele. Você vai ser assessor? É. Ele tem uma plataforma. Por enquanto é de tábua, né? Depois é de concreto. Cadê? Aqui, isso aqui é bota, não é plataforma, sabe? Plataforma é outro sapato. Você vai mesmo? Não tô brincando, não, vou mesmo. Jura, Zé do Pito? Na próxima aí de prefeito eu vou candidatar. Prefeito? Não, vereador. Não, aí na próxima, né, que tem pra prefeito e vereador, né? É. Aí você entra como vereador. Isso. Prefeito ainda não. Não, prefeito é muito, já muito pezinho meu, mas, né, passa meio curto. Então tá bom. Ô, Zé do Pito, boa sorte pra você. Obrigado. Não conte com o meu. Ah, não, pode. Eu moro em São José. É, São Francisco. Eu voto em São José. Não, aí. Dá pra votar em mim. Dá pra votar em você, não, cara. É, tô. Toma. Vou fazer a foto aqui, ó. Aí, ó. Foto da campanha. Nós vamos melhorar esse. Eu vou arrastar a voto pra vocês. Aí você puxa de lá. E você puxa de cá. E a corda fica parada no meio, cada um puxando para um lado. Na zona norte aqui, eu tenho bastante conhecimento, sabe? Sim. Então dá para conseguir uns 200 votos, acho que o capaz consegue ainda. É, tem que começar a aparecer, né? É. Aí o Valdomiro vai ser meu assessor. Já tá, assessor? O que faz um assessor, Zé do Pito? Qual que é? Rapaz. É, não, mas eu quero saber qual que faz um assessor. Rapaz, eu acho que... Só recebe o salário e quem mais? Não, ele tem que trabalhar, né? Então, mas qual que é o trabalho que ele faz? Sair atrás de, né, fazer projeto. Fazer projeto. É, só fazer também, né? Vai na frente. É o porta-voz do vereador. Porta-voz. É, ué. E o que você vai falar na voz? Na voz? É, você não tá portando a voz? Então eu quero saber o que você vai falar. Não, tudo que você pensa pedir, logo, Valdomiro, porque... Achar que é preciso pro seu bairro? Eu tomo a frente do vereador, aí passo para ele. Uhum. Esse é o assessor. Ah, tá. É o intermediário. Por exemplo, ele falou que tem uma plataforma. Eu falei, bom, no começo já falei para ele, tem que ser de madeira.
que o caixa tá quebrado. Tá. Depois faz de concreto. Ah, é? É, ué. Aí, isso é um assessor. É uma inteligência. É uma inteligência todinha. Assessoria e inteligência. Parece uma muranga. Alexandre, você se diverte, né? Só de saber que ele vai ser o mesmo. Isso que você é bom. Mas quando ele se eleger, a gente vai ter que engolir tudo isso. Vai ter que engolir. O Valdomiro... Aqui não tem mesmo, vereador. Aqui não, não tem mesmo. Aqui não tem mesmo. Então pega qualquer um. Pega qualquer... Eu vou arrumar um cargo pra senhora lá também. Vai arrumar um cargo. É, não é do cargo. Cargo. Secretária lá. Promessa é dívida lá, tá registrando. É, secretária do gabinete lá. Secretária do gabinete. Um cargo, mas desses novo, caminhão novo? Cargo. Você tem carteira de motorista, Alexandrina? Eu não sei nem dirigir. Então o cargo não vai servir pra você. Ei, vai ser de cozinheira? Não, cozinheira eu vou. Então, eu vou. Ele vai arrumar um encargo pra você. Ah, tá bom. Cozinhar pra turma. Fazer um cafezão pra nós. Gente, é muita terra ainda que vai. Não. É muita terra. Se você pisar bem por igual, por tudo, dá na mesma. É o mesmo peso daquilo lá. Vamos lá então, cabeça. Entendeu? Pisar, Valdomiro, isso aí não tem que socar? É. Pelo amor de Deus, Aldo. Essa, essa barra aí, ela pila bem. Só de pisar em cima, ela pila bem. É pra coisar com isso aqui. Ô, Alexandrino, onde você arrumou esses pedreiros? Estão te enrolando. Falar. Isso aí então, tem que socar. Esses caras aí estão me enrolando, deixa ele. Vai lá você então, soca aí. Soca o negócio aí, porque acho que eles estão sabendo qual que é a real. Não, a gente soca. Na verdade, tinha que ir socando por camada. Não pode socar só em cima. Tinha que ir socando desde lá de baixo. Ah, é? O domínio... Aqui que soca, assim. Ah lá, tô gostando de ver, fia. Viu? A Alexandre também sabe. É. Aí, ó. Como que soca? Esse carro tá bom mesmo, viu? Hã? Esse carro tá bom mesmo, viu? Quer que tira aí, Valdomiro? Não precisa, não? Tá sim, senhor. Não pode bater no carro do Chico. Não, se bater não tem problema. Não, o carro tem que andar só. Se não socar isso direito, tem que botar ferro nesse aqui, viu? Tem que botar ferro nesse chão. Ah, é? É, lógico, porque isso, essa terra aqui... Não, mas ela não vai baixar. Não sei. Não, porque essa terra, ela é liguenta. Deus ajude, viu, Alexandre? Eu acho que não vai. Eu, por mim, eu tinha socado desde lá de baixo. Sabe por quê, ó? Porque aqui, ó... Não socou. Não, aqui socou. Então, acho que ela não vai... Ô, Alê, vamos botar um ferrinho nisso aqui? Se precisar, eu pago um ferrinho pra estender um ferro aqui. Porque se não botar ferro, esse negócio vai rachar. Sério? Vai. Você vai botar piso de normal, né? Vou. Aqui. Vou pôr esse piso. Esse aí, né? É. Botar um ferrinho, acho que é uma boa. Ah, tá. Filma eu. Deixa eu mostrar que eu tô trabalhando agora. Ô, gente. Ô, gente, olha o Chico. Parece um pernilongo. Eu toco duplamente. Olha lá, gente. O Chico tá socando. Mas tinha que botar um algodãozinho aqui que minhas mãos vão se arrebentar. Ô, oh, tadinha. Tadinha. A tulipa tá até assustada de ver ele pulando ali. Oi! As costinhas. Olha as costas. Não faz nada. Se a gente ficar com a costa reta, não faz nada. Ah, é? É, ué, tem que ver tudo com as costas retas. Agora que tá aparecendo casinha de barro da roça, tá vendo? Com essas janelinhas aí e essa varandinha aqui. A Alexandrina é muito inteligente. Aqui é a engenharia minha. Eu sou a engenheira dessa obra. Por isso que eu sou seu sócio, Alexandrina. A sua catiligência. A catiligência. Duas catiligências. Olha lá, muita coisa. Então, acabou. Tá bom. Ele já cansou. Cerrou, simbora. Só tem um salário depois. Salário não tem. O salário é uma macarronada. Oh, meu Deus do céu. Ok, eu vou botar meu carro no lugar lá então. Lá. Ah, você vai ficar filmar eu? Eu amo lá. Então fica aí, você gosta disso aí, né? Eu vou. Um chocolate embaixo do meu. Misericórdia, agora que é barro mesmo.
Olha lá, gente. O Chico acabou de chegar. Toda hora ele chega um pouquinho. Tá indo. Olá, gente. Olá, Chico. Olha lá. Chegou. Pimenta junto com jabuticaba. Ah. Jabuticaba cor de abóbora. Não. Coma uma pra você ver, Chico. As suas plantas tá bonita lá? Tá linda. Tá, o mato também tá lindo. Nossa senhora. Filma eu. Sim. Eu quero aparecer também no canal Chico Abelha. Ele já fica filmando as suas jovens de cabelo aí. Sim, diga, Chico. Escuta, eu trouxe pão de queijo pra, criançada. Aham. Uhum. Aqui, ó. Ah, tá bom. Quer um? Eu quero. Onde? E as comidaiadas pra nós fazer pão. Tulipa. Tá bom? Vamos lá. Tá bom. Osiris, vai ser aonde? Lá em cima ou aqui embaixo? Aqui embaixo. Aqui embaixo. Então vem comigo, Alexandre. Vou indo. Devagar, Chico, senão você vai cair. Não pode correr, esqueça. Não posso correr. Não tá na idade mais, né? Vamos lá, olha. Olha que linda a casinha de barro. Agora que ela tá mais linda. Olha quem tem lá na. Olha só a pose dele. Olha a pose dele. Que horror. Olha a pose dele. Olha o que ele fez. Ó. Alexandrina, corta essa parte aí, por favor. Não fica denegrindo a minha imagem aí, não. Vamos cortar esse negócio aí. Ai, meu pai do céu. Vamos lá, gente. Olha. A gente até já sabe onde que a gente deixa as coisas. Aqui, uhum. Aqui é o cantinho do céu. Ok. Vamos lá. Osiris, ó, eu trouxe o melhor macarrão que tem, ó. Importado. Nossa, importado. Se ficar ruim, não é o macarrão. Vamos ver. Ó, tá tudo aqui. Oi? Ah, é, você nunca fez um fogão a lenha, né? Não. Alexandrina, filma direito. Eu tô filmando. Você tá filmando a porta lá, mano? Não, eu tô filmando você, Chico. Pra que você quer? Você trouxe, você pediu manteiga? Pra que que é? Porque é com ele que eu vou fazer o molho, fazer o bacon e aquela mesa. Ó, você pediu 6 tomates, mas não tinha um pacote de 6. Eu peguei o menor que tinha lá. Ô, Miguel. Chico é fartura. E isso aqui é bacon de lombo. Acho que vai ficar bom, né? Bacon. Pega o bacon. Peguei. Escuta, pode deixar aqui, a Lilica não come? Não, não come não. Põe em cima do armário. Você já tomou café hoje, sim? Eu já tomei mingau de aveia com banana. Nossa. É. Mingau de aveia. Banana. Tadinho, ele tá sem dente, gente. Não tem. Não, aqui, ó. Eu botei todos. Ele tá comendo mingau de aveia. São todos falsos, mas eles estão no lugar. Olha, então, e daí? Vamos esperar essa turma? Vamos esperar, é. Tá bom. Então vamos subir lá em cima, filmando. O que que tem lá em cima pra mostrar? Lá na estrada. Pela estrada. Ah, pela estrada fora. Uhum. Vamos lá, então. Vamos. Vamos passear. Peraí, deixa eu pegar meu cucá. Como é que você chama isso aí? A gente que chama de cucá. Cucá, mas não é baiano isso aí. Não. Vamos lá. Vou mostrar então, pra quem não conhece, né? É. As imediações da casa da Alexandrina. Apesar que logo que você mudou, a gente fez um passeio, a né? A gente fez um passeio e foi buscar um negócio lá em cima. Taioba. Taioba, é. Aquela vez foi buscar a taioba, hoje tá em obras aqui. Hoje tá em obras. E aí, Ovine? Vou ficar por aqui pra esperar o pessoal. Ah, tá. Ele tá querendo ganhar a tarifa cheia hoje. Ganhar salário. Ele não quer ser descontado, não. Não quer. Não, então, Ale, tá muito diferente aqui. Não tinha tantas casas, né, quando você chegou. Tá tendo mais casa, não tá? Tá tendo mais casa. E mais gente também. Ah, veio gente junto com as casas? Tá vindo tudo junto. Eles moram? Não é eles casa de fim aqui. De semana, então? Não, eles moram aqui. Uhum. É. Mas aqui ficou um pouco difícil de subir. Nunca mais eu fui lá em cima por causa que tá chovendo muito. Ah, mas tá tudo com pedra, Alexandrina? Vieram colocar aqui. Ah, foi esses tempos. Foi, porque fundou muito aqui por causa da chuva. É, não, quem fundou aqui foi você, foi a primeira que chegou, né? A fundação do bairro. Fundadora. Não, não foi eu a primeira, já tinha bastante gente. Não, eu tô brincando, é. Já tinha bastante gente aqui. Ó. Bonita essas árvores aqui, né? Uhum. Um bosque. Aqui é bonito, né? Aqui é bonito, é. Aqui é bonito, viu? Se não olhar tudo, os detalhes,
tem muita boniteza aqui. Olha os seus vizinhos aqui, aí, ó. Cuidado, porque essa daí gosta de pegar na canela. Jura? Porque essa daí? Não corre. Não. Eu avanço antes. Se gosta de pegar na canela, eu avanço antes. Ele daí gosta mesmo. Não, porque eu levei mordida, sabia? Então, ele... Esse daí avançou no Murilo, quase que mordeu o Murilo. Então. Mas por isso que eu soube aqui com você. Eu não tenho medo de cachorro, mas aquele lá me pegou desprevenido. Eu teria enfrentado, eu enfrento o cachorro. Eu não, Gerardo. Claro, imagina se eu não enfrentar, ele vem em cima de mim. Pois é. A gente tem que mostrar que a gente é forte, mais forte que ele. Ai, ai, cachorro foi. E outra coisa, cachorro na rua, desculpa aí, né? Não, nem nada pode, a ver, né? Não, é, não tem nada a ver. Nada a ver, cachorro. Mas aqui em Itaquari tem de tudo. Tem até a Alexandrina, até a Alexandrina. Bispo dos Santos. A baiana perdida em São Paulo. Pois é, né? Podia estar na Bahia. Podia estar na Bahia. Tá gastando, fazendo tempo de serviço aqui em São Paulo. Podia estar a cara dela. Podia estar na Bahia. Ai. Não, mas aqui ainda tem umas bonitas. Já vai ter que parar, Alexandrina? Ah, não acredito, Ale. Eu tô falando. Ale, eu já falei pra você, todo dia você tem que fazer essa caminhada aqui. Tenho que fazer. Todo dia. Tenho. Porque eu quero ver você com saúde. Outro dia eu fui pra Ubanova, subi um morro. Eu parava 500 vezes até chegar na casa da dona Vilma. É? Uhum. E depois ainda tinha energia pra fazer o serviço? Eu sentei primeiro, fiquei lá sentada primeiro. Sabe o empregado afogado que chega e senta? Senta na poltrona. Senta lá e do patrão. Bota os pés pra cima. Né? E calçou o chinelo dele também, não. Não, né? Não. Ai. Ale, você tem que viver muito tempo ainda, viu? Muito tempo, se porque Deus quiser. Porque o povo te ama. Eu quero. Eu adoro o seu sorriso, eu adoro a sua energia. Ah, eu quero viver. Hoje eu encontrei um pai do Bruno, lá de Monteiro Lobato. É. Ah. Não, veio, é um homem, veio conversar comigo. Sei. E falou que assiste os vídeos. Aham. Né? Sei. Daí eu perguntei, ele assiste com o filho dele. Sei. Aí eu perguntei a idade do filho, 10 anos. Nossa! E ele gosta de nós, Ale. Aham. Então manda um abraço pro Bruno. Um abraço, Bruno, pra você. Pra toda a sua família, Bruno. Bruno de Monteiro Lobato. De Monteiro Lobato. Você sabe que eu fui lá pular o carnaval. Opa, em Monteiro aí. Lobato. Pula fora porque vem cá. Será que é eles? Eles são rápidos, Fia. Fia, o Valdomiro, ele pode ter muitos defeitos. Mas ele mas é trabalhar. Até que ele não tem muito. Até que não, né? Até que. Não, por quê? Então vamos. Não precisa ficar com eles lá, não. Vai. Então, daí eu fui pra Monteiro Lobato pular o carnaval lá. Eu vi você lá. Mas você sabe que quando eu cheguei lá... O que, que você sentiu? No carnaval, muita felicidade, muita felicidade. E quando eu vi aqueles coisas lá dentro... A felicidade era o quê? Por causa do clima? Do clima, que é muito gostoso. O carnaval de lá é igual o carnaval. As músicas que cantou, tudo aquelas marchinha antigas. Antiga. É, a gente ficou, eu fiquei com dó que eu queria ir lá ver os bonecos. Os Pereirão? É. Só que quando tava chovendo e a gente ficou com medo de chover estrada, muito, né? Gente, e a gente não conseguiu voltar. Realmente, a estrada tava perigosa. É, viu? Horrível. Daí eu fui rezando também, porque tava um pouco escorregadio também. Uhum. Mas mesmo assim a gente entrou. É, muito bem organizado. É. Tava muito bonito. E a cidade pequena é mais fácil, gente, né? Ainda foi melhor, ainda que tinha pouquinha gente. Não tinha aquele tumulto de gente que a gente não podia nem se mexer lá. Lá tava muito gostoso. Eu vi, saudava você lá. A espaçosa. A espaçosa. Escuta, eu acho que a sua reza tá funcionando, porque olha, o céu tá abrindo, filho. Tá abrindo. Eu pedi pra ela, eu disse, Deus, ó, eu preciso de sol. Nem só chuva, né? Se a senhora faz abrir caminho na vida dos outros também, não? Ah, bom, se precisar eu abro. Ah, é? Abro até a estrada. Ah, abre uma autopista. Então abre uma na minha, Alexandrina. Abre aí. Mas os seus caminhos já estão abertos. Já está aberto, né? Já está aberto. Você... É que eu estou sem gasolina. Você está sem gasolina mesmo? Hã? Sem gasolina no carro? Não é o carro. Não, é em você. Esse carro aqui. Gente, olha que terra interessante. Que é isso? Essa é carvão? Terra. Isso é terra não, não boa, é. Não é? Ou essa não é? Terra... Ah, não é boa, não. Essa terra aqui é boa.
Alexandrina, tem plástico queimado aqui. Não, mas você sabe por quê? Não. O moço que comprou ela tá peneirando ela. Ah, ele comprou? Tirar esse plástico, ele comprou pra revender. O outro já ia... Será que pode pegar? Não. Aí ele vai revender, ele gente. Ele comprou porque ele tem uma casa de ração lá embaixo e ele tá vendendo. Ah, é o da casa de ração? É, é. Ah, que legal. É, junto com esse moço daqui. Será que ele comprou da Urban isso aí? Não. É, da Urban. Ah, é? Eu fui... Ele tem muda aí também, olha lá. É, eu fui... E pra tentar comprar, mas só que o homem não... Não quis me trazer pra mim. Ah, foi esse que ele não quis trazer? Não, foi outro, foi outro. Ele não quis me trazer pra mim. Acho que ele achou que eu não ia pagar. Mas você podia pagar adiantado, é? Então, é ruim que eu pago nada adiantado. Não... Ah, é? Não, não dá você pra pagar. Você não é igual Chico Abelha, então? Não, que... Aí eu só pago se trouxer. Puxa vida, então grato pela confiança. Porque você nunca cobrou nada adiantado de mim. Não, de você não, não precisa. Porque eu sei que você é honesto. Muito obrigado, vindo de você, faz essa propaganda no meu canal. Olha que legal, gente, aqui ainda tem uma parte verde, né? Tem, aqui tem. Olha que belezinha. Muita parte verde aqui. Tá bonito hoje. Aqui é um lugar gostoso. Então, Ale, você podia vir todo dia aqui. É, não, eu vou sair daquela televisão e vir aqui, ó. Eu venho, eu vou começar a vir. Eu acho que a sua saúde vai ganhar e você vai lembrar de mim. Pois é. Falar assim, ó, o Chico Abelha me deu bons conselhos. Não é verdade? Alexandrina, eu quero o seu bem. Eu sei. Eu sei, aquela assim na chuva, não dá pra vir. Mas não tá chovendo o dia não, inteiro, hoje né? Não tá chovendo. Olha, tá vendo que já tá caindo aí? O quê? Esse murinho vai cair, a chuva tá jogando ele pra cá. Ah, mas isso aí não compromete nada. Não? Não. Aí. Mas aí eu não vou nem falar nada, o que eu tô pensando. Eu acho tão bonito, porque de um lado tem uma paisagem linda, do outro tem um muro, né? É. Mas... O ser humano aqui... é terrível, né? Então, é. Mas aqui devia ter um negócio aqui, ó, porque aqui é perigoso derrapar os carros aqui. Ah, não, Alexandre. Já caiu o carro aqui, Chico. Mas caiu porque o cara tava bêbado, porque ó, aqui tem chão até aqui, ó. Ai, você vai aí. Ah lá, não tem problema, aí. Ó, o chão tá até ali, ó. Não, Alexandrina. Isso aqui é gente que não sabe guiar, viu? Ah, é? Claro. Ah. O cara perdeu o freio, qualquer coisa assim. Por isso que eu não quero... Por isso que eu não guiava aqui. Alê, aqui que vai ser a festa da igreja? Da Dona Vita, é, né? É. Festa de Santo Reis, dia 26 de janeiro do ano que vem. É. De 2024. Mas você sabe que parece que o ano vai chegar tão rápido de novo? Alexandrina, quanto mais... Misericórdia. É, mais velho a gente é, mais rápido uh-huh. anda o tempo, é. É. Assim que é. É. Não tem jeito, Ale, agora não tem volta mais. Não tem. Vamos aproveitar ao máximo, porque cada segundo a gente pode... Pode ficar velha? Não, cada segundo a gente pode usufruir da vida, que nem antigamente a gente pensava, depois eu faço. Vamos fazer agora. Pois é. Por isso você tá viajando muito? Por isso que eu tô... Você tá viajando muito, não é? Tô. Nossa. Enquanto pode, né? É, também. Depois que tiver debaixo da terra, não viaja mais. A não ser que alguém roube minha alçada. O espírito vai viajando. O espírito viaja, mas o corpo não. Oi. Bom dia, bom ela dia. Ela assiste nossos vídeos. Oi? Ela assiste? Ela assiste. Oi? A senhora assiste nossos vídeos? Opa. A senhora tá boa? Ah, então tá bom. Vai aparecer no vídeo, então. Vai aparecer também. Bom dia. Então, eu tô aproveitando, porque eu tô aproveitando a minha casa. Não, você tá. Eu vejo que você... Eu brinco com você, mas você tá, porque você tá fazendo coisa sempre, coisa, né? É, cuidando sempre, de bisneto, sempre, cuidando de neto. Cuidando de bisneto. Você viu que belezinha o Osiris trabalhando lá? Nossa, o Osiris é. Legal. Eu sempre fui com a cara dele. Então. Na verdade, eu sempre fui. Então. Eu acho que era questão de ele... Ele se adaptar, se sentir participando, isso, parte é, da coisa, sabe? E eu conversei com eles, eu disse assim, não, é porque você sabe quando eles
ficaram assim, ele... Sem graça, talvez, assim, estar na casa dos outros, né? Na casa dos outros. Então era mais vergonha, tipo assim, né? E mais assim, parece que ele estava um pouco deprimido. Aí eu fui conversando com ele, entendeu? Fui conversando que eles têm que ajudar, eles tinham que ajudar, porque a gente sozinha não aguenta, porque sempre tem serviço ali. Uhum. Aí ele, agora ele vai lá, pergunta o que tem para fazer. Ai, que ele legal. Corta o cabelo do Valdomiro, Ale, ele arruma tudo. Eu fico até emocionado, porque eu acho tão bonito quando as pessoas se dão bem. Pois é. As pessoas que convivem. Uhum. Nossa, é tão lindo isso. Eu de mim mesmo, eu disse... Eu falei pro Valdomiro, não quero brigar. Claro. Não quero, eu não sou galo de briga. Esse caminho não dá, só não, gera só mais sofrimento. Só mais sofrimento? É. E tipo assim, pra que viver brigando? Tem que viver na paz de Deus. É isso aí. É. Não, é muito mais fácil muito, no fim. Muito. E muito mais gostoso. E ele agora, graças a Deus, ele se dá muito bem com o Valdomiro. Que legal. E tá ajudando tudo ele agora, ele ajuda. Que legal. Que Mas eu senti essa energia dele, né? Ele tem uma energia muito boa. Eu acho que era boa. Só um mal entendido ali, só, né? Só, foi lá. Só um mal entendido. Bom dia, bom dia. Oi. Vamos então, deixar o carro passar aí. Vamos deixar. Que tal o movimento aqui hoje, né? Hoje tem uma mudança. Tem mudança. Né? Tem o transporte de terra. Uhum. Acho que eu conheço esse cara. Sério? É. Todo mundo conhece você. Não, eu conheço. Você conhece ele? É, eu acho que sim. Ah. Olha, a hora que você quiser voltar, você fala, viu? Não, eu quero ver de onde que eles estão tirando a terra. Ah, é? É, você quer ir mais lá pra frente? Não, eu vou, eu tô com você, então Alexandrina. Vamos, então vamos. Você que manda. Olha, depois de eu subir o morro... Ah, aí pra pronto. Descer, tranquilo. É, pra descer, tranquilo. Só que você vai ter que subir na volta aqui também, né? Não, eu desço de ladeira abaixo, tô de santa ajuda. Não, mas a volta aqui é subida. Esse aí é bom, é manso, é manso. Eu não confio, não. Mas a cara dele... Mas ele veio de mansinho e pegue na minha perna. Entendeu? É, acho que ele vai escolher a sua, porque na minha não tem muito o que pegar. Mas... A minha, ele não escolhe não. Porque... Você viu, o cachorro ele pegou na minha coxa, ele não pegou lá embaixo. Porque embaixo era só osso. Ele não, ele queria... Ele é esperto. Ele queria carne maciça. Ele tava com fome, eu acho. Olha lá, minha perninha é uma coxa... É, a coxa tem alguma coisa. Mas o, lá, a canela não tem nada. É... É, eu acho tão bonitinha essa cerquinha de bambu, né? É. Por que o homem fez um muro de cimento, né? Então, mas é porque... Ó, isso aqui é cara de roça, ó. É. Isso é cara de roça. É de bambu, né? Acho que eu sou muito nostálgico de um tempo aí que tá indo pro ralo rapidinho. O que é indo pro ralo? Esses costumes, esse jeito de viver, sabe? Aham, sei. De não ter muro, de não ter portão, de não ter câmera, sabe? Uhum. Eu fico com saudosismo desse tempo. Ah. Quando a água era de bica, não era de caixa d'água ali, ó. Sei, tá sei. Mas agora aqui é de bica, né? Aqui Nossa. É de caixa d'água. Ih, deu um vendaval aí, tirou todas aqui as telhas. Aqui é um centro espírita. Ah, é? É. Ai, que dó. É. Aí o vento veio e desmanchou tudo. Mas é do qual? De bater tambor? Ou de mesa branca? Bate um tamborzinho. Ai, que dó, gente. É. Caramba. Eles não tinham feito parede ainda, né? Não, não. Nossa. Até... Ah. É. Olha que... Vamos até lá embaixo, que eu quero ver... Vamos até onde for, Alexandrina. Até que eu quero ver onde é que eles estão tirando esses barros. Eu acho que eles estão vindo daqui, não é? É, eu não vi nenhum lugar ainda de onde que dava para eles ter tirado, então... né? Eu acho que é mais lá para baixo. Eu acho. Aqui é mais gostoso, parece. Aqui é muito gostoso. Você sabe que eu vou começar a fazer caminhada daqui? Até... Alê, faz 3 anos que eu... Desde que você mudou pra essa casa, eu falo isso pra você. Ó, uma flor igual aquela sua. É. Olha que legal. É igualzinha. Bonita, né? Aham. Uhum. Gente, eu vim sem óculos. Ah. Eu tô muito atrevido. Mas você tá enxergando bem, né? Você lembra que a gente comeu essa florzinha aqui? Da outra vermelha. Vez? Da vermelha. É, mas essa aqui também come, viu? Ah, essa roda? É. Nossa. Não quer comer? Eu não. Ah, como não? Eu vou comer. Faz um aperitivo pro almoço. Eu já comi cuscuz com ovo hoje. Ó, o poste tá caindo. Não, ele tá torto, não tá caindo. Gente, olha que bonito aqui a vegetação aqui nativa. É isso aí, tem até canela de velho aqui, ó. Tem. Isso aqui é canela de velho, né? É. Mas
Tem... mandioca. Algodão. Algodão. Oh, faz tempo que eu não vi um pé de algodão. Agora eu tô vendo. Eu tirei muito. Olha, andu. Escuta, a casa do Zé do Pito já passou? Não. Ainda não, né? Não. Daqui é pra a lá, pouco. Né? É, daqui a pouco é. Aqui não tem muitas casas. Acho que mais pra lá tem mais casa, né? Mais pra lá? É. Aqui é. Não construiu muita, não. Não. Ainda tem gente que tá construindo. O Zé do Pito tá morando aí? Tá. Tá. Mora sozinho naquele barracão de madeira? Mora. Olha lá, teve alguém que gostou de nós. Vem aqui, vem. Ele é manso, né? Ele é manso. Ele é manso, Alexandrina. Não vai fazer nada. Eu conheço o cachorro. É que o cachorro que me mordeu, eu tava de costas, eu nem vi ele. Sério? É. Ele me veio de traição. Ai, credo. Esse daí é manso até por demais, olha. Porque ele fica na rua. Olha que linda a quaresmeira, né? É. Vamos lá fazer foto. Lembra que a gente fez foto da outra vez? Da quaresmeira? Não era da quaresmeira, acho. Ou era? Clã! Bom dia! Bom dia! Olha que linda a rosa dela, ó. Ah, é? As rosas, é. Que linda. É. A gente tá filmando aqui sua rosa. Pronto. Será que vem eles? Talvez, a gente pega a carona. Oh, se você conseguir subir na caçamba. Aí aqui, ó. Ah, é aqui, ó. Achamos. Quem aguenta, filho? Quem que não aguenta? Se eu subir naquele carrinho, ele não vai aguentar. Olha lá, Alexandrina. Ah, vamos lá depois. Olha que lindo, ó. Ficou muito bonito. Ó, Alexandrina, faz uma foto aqui. Tá linda. Aí. Ah. Faz uma cara de modelo. É, eu tenho uma bonita lá de foto que a menina mandou. Aquela sessão de fotos que fizeram, né? Na janela, é. Ó, aqui que fizeram, aqui que eles estão pegando, nossa, né? Nossa, mas não é perigoso? Ah, não sei, fia. Eles devem ter pedido, né? Ah, e é da Cléia. Ele... é da Cléia mesmo? É. É, talvez ela vai querer baixar esse terreno, né? Ela, eu acho que sim. É um terreno que tá alto. Deixa ele ler. Ele acha que ela vai querer rebaixar, porque a estrada tá muito estreita também, né? Também, né? Não vai pegar na minha bunda, cachorro. Pegar na minha bunda? Não vai, ele não vai. Na minha bunda, não. Ele virou amigo já. Confiar não é bom. Confiar em gente, quem dorme. Olha o mato que tem aqui, que beleza. Olha lá, o outro carro vai do Zé. Ele tem dois carros? Dois que dá por um. E o seu tá morando aqui também, não? Quem? O seu carro. Não, é que trouxe pra tirar a bateria, que aquele lá tá sem bateria. Ah, trocou a bateria, né? Tô usando a bateria desse. Sei. Ah, essa aqui é a casa do Zé do Pito, gente. Olha que belezinha. Olha, ele plantou um aracu nobre. Mas tá faltando. Aqui tava pra ter bastante planta mais, né, Alê? Né? Ah, ele fez algumas plantas aqui. Ele fez. Mas acho que ele não é muito das plantas, não. Não, ele é. Porque ele não tem tanto tempo, menino. Ele não para. Olha, ele fez o jardinzinho. Tô vendo. Ele colocou o arapunobre. Olha que lindo o pé de arapunobre dele. É mesmo. Olha lá ele chegando lá. Oh, nós viemos na sua casa. A gente achou o portão aberto. O Zé do Pito tá aí, ó. Zé do Pito não tá aqui, não. Porta da igreja tá aberta, o cachorro entra. Não, nós viemos ver a casa do candidato a vereador para ver se ele já tem fortuna. Depois. Se não é um vereador simplesão danado. Então, eu quero saber. É, eu quero saber se depois você vai ficar com essa casa aí. Eu tô usando debaixo, né? Esse tapete? É. Olha que lindo. Tapete? Qual que é tapete? Isso chama tapete? É. Olha só. Olha que lindo, parecendo berinjela. É, aquele lá. Hora pro nobre? Você tira esse. É, o coqueiro eu dei para ele. Esse pendão aqui você tira. Olha pro nobre. O pendão você tira. Por quê? Porque senão ele... ele vai minguando. É. Esse aqui eu não sei o nome. Ah, eu também não sei. É uma moitona ali. Isso aqui serve de cerca-viva. Bonita, parece, né? Zabumba. Tipo, é. Tipo uma zabumba. Amendoinzinho, bravo. Olha aí meu rancho aí, ô Chico, vai. Eu sei. Tem uma varanda aí, ó. Eu lembro. A varanda não tinha aquela época, né? Nossa, tem até televisão, cara. Tem a Sky ali, ó. Sky? É, o negócio tá moderno agora, né? Ah, tá certo. O vereador tem que ser conectado com o mundo, né? O vereador conectado. Ele tem até uma namorada.
pode entrar. O quê? Não pode entrar. Não, pode entrar. Vamos ah, entrar pode. Aqui. Vamos entrar. Ei, você sabe que ele tem até uma namorada? Não tô sabendo. Gente, tem uma horta aqui. Só tá bagunçado, ó. Tem uma horta. Olha. Uau. Que belezinha a horta dele. E eu falei pra você, galera. Tá linda a horta, lembro, gente. Lembro. Só que essa daqui deu muita muda. Deu bastante muda. Tem que tirar as mudas, porque senão ela não dá ela. Folha, né? Aí tem hortelã. Isso aqui e é erva aí, doce, né? Erva doce, né? Hã? Erva doce, é. Coentro, erva doce. Ah. Aquele ali é... Aquele poejo. Aham. Que é poejo mesmo. Não, poejo não. Esse aqui é hortelã. Esse daí é hortelã? Hortelã pimenta, eu acho que é tomação. É, pimenta lá também. Não, o poejo é rasteiro. É a pimenta cambuci que tá nascendo. Pega, mas nasceu. Aqui, ó. Isso é a cambuci? É. Ah, é. Então tem muda. Depois vou arrumar aquele vasinho que ele... Isso, para transplantar, né? Para fazer a mudinha. Isso aqui é difícil, essa pimenta. É difícil, né? Gente, olha só, gente. Tem até o... Tá bagunçado, mas tá... Tá bagunçado, mas tá arrumado. A gente, pião, sozinho tem que ser assim. Não, mas tá bom. Tem que ser bruto. O negócio é cheio de barro. Quem é esse cachorro? Queria andar limpo. Quem é esse cachorro? Os cachorros do vizinho, mas eu adotei aqui a ração dele. Ah, você que adotou? Ah... Pra ele. É, por isso que ele tá atrás da gente. Os cachorros é bem alimentado, né? Porque ele não tá nem... Tá bonito. E não, tá muito legal, Zé do Pito, porque quando eu vim aqui na sua casa, ela tava no começo, banheiro, né? Agora vamos entrar ali dentro. Vamos entrar. Vou dividir. Precisa tirar o sapato pra entrar? Não. Não? Mas aqui tem que andar, é chujo mesmo. É chujo. É. Pode ser do chujo mesmo. É. Olha que bonito os cogumelinhos aqui, ó. Eu já vejo cogumelo, eu já vou atrás. É o nome da madeira podre, né? É. Mas isso aí, não... aí é que... Olha, não é de comer, não. Cangolo. Essa bananeira foi a... A banana. Eu que dei pra ele essas mudas de banana. Tem três mudas, aí pegou três só, lá. Tem as mandioca, tem cana. Tá saindo devagarzinho pra sair alguma coisinha aí. Um dia tem uma mandioca pra comer, né? Se Deus quiser. Um dia. Esse porco do mato. Com licença. Aí, ó. Até dinheiro caiu. Dinheiro. Aí, põe dinheiro. Nasce dinheiro na casa do Zé do Pito. Eita. Deixa eu ver se é mesmo. É dinheiro. É verdadeiro. É verdadeiro. Você vai entrar aí, Alê? Ele tá jogando dinheiro por debaixo da porta. A turma não mexe nas minhas coisas. Eles dão dinheiro pra mim ainda. É porque eles estão querendo já que você... Já seja vereador mesmo. Aí eu fiz uma janelinha aqui. Aqui é armado. Bonito. Olha, aqui tá armado. Lindo. O quarto tá, tá arrumado, não? Ah. Pode filmar o quarto também? Não. Nossa. Aí, vamos ver o quarto. Ué, mas falaram que você tava namorando? Só que a mulher saiu, né? Eu sei, mas... A mulher tá... Mas cadê a outra cama? Não, não tem outra cama. É numa ele só? Na não, cama com os dois colchões no chão. Ah, os colchões no chão. Ah, bom. Não, porque ficar os dois naquele colchão não dá, né? Aqui, ó. O banheiro tá, tem que terminar ainda, sabe? Gente. Tem muita coisinha pra fazer ainda. Que legal, Zé do Pito. Colchão no chão é bom pra não fazer sua casa tá progredindo. Olha, tem chuveiro elétrico e tudo. Colocou piso. Tá muito legal, Zé. Tá muito legal. Ei, o colchão no chão é bom pra não fazer zoada? Não, é pra caber mesmo. Aí quebra. Não, economiza a cama, não quebra. Eita. A cama da Casa Bahia. Aqui é a minha caneta. A caneta dele. A caneta dele. Tá vendo a caneta só não dele? Não vou usar isso aqui, não, aproveitar. Essa aqui é a outra caneta. Muito bem, Valdomir Zé do Pito. Ficou arrumadinho, né, Chico? Não, tá parabéns, tá lindo. Eu dividi, eu lembro que era tudo. Era um espaço, né? Só, né? Eu fiz corredorzinho com essa porta. A casa é tão grande que tem até um corredor. Aí agora que eu tô morando, é, a gente fale. Tá ajeitando devagarzinho, né? Sim, vai, sim. Tem umas coisinhas pra fazer. Vai. Tem pernilongo aqui, né? Vou fazer uma janela, tem bastante. Eu tô vendo o espiral ali. Exato, é. Aquilo lá eu ponho aqui, ó. Você põe no meio aí. Pra não ir lá no quarto. Você sabe que tem gente que botava bosta de bosta, né? Pó seca. Pó de café. Pó de café pó seco, café. Aí vai queimando, né? Sabe aquela folha do... É, o citro... cheiroso? Que é, aquilo também. Aqui lá você pegar ele meio murcho, e antes de você deitar, né? De talizinho, você acende. Mas ó, tem que ter umas brasas embaixo, né? Você põe dentro de um balde de alumínio, uma bacia. Com brasa. É, e daí deixa fumegando. Deixa ele fumegando é ali. Que é o mesmo incenso daquele que eles fazem. Do citronela, veneno, né? Eles fazem aquele veneno pra espirrar. Ah, ah mesmo, sei. É o mesmo, é. É que você pode ver que é o mesmo cheiro. É, o cheiro é, mas é. O outro que vende deve ter umas químicas é. Bravas ali pra martar bicho.
Esse aí só espanta o que você aí, faz. Aí, o Chico, aí a luz, o meu vizinho emprestou pra mim, ó. Tem, uh-huh. Tem um aqui, ó. Aí ele emprestou pra mim, que daí ele quase não usa pra casa, ele quase não vem. É. Ele vem final de semana, essas coisas, a água ligou. Ah, mas você não tá morando aqui? Direto. Ah, tá. Direto. Você falou quase não venho? Ele, o vizinho. Ah, o vizinho quase não vem. É, ele, daí ele vem de vez em quando. Aí ele tem a caixa lá em cima do barranco. Aí você olha pra ele, né? Aí dá uma olhada também, faz, né? Escuta, você é do tipo que não tem geladeira, né? Que eu tô vendo. Você não gosta de geladeira? Não, né? Não apareceu nenhuma ainda. Porque tá muito caro. Tá caro, né? Usada, tu não tô pedindo muito caro. Mesmo a usada, tá pedindo caro. Tá pedindo caro. Mas você queria a geladeira? É, então. Tá fazendo. Não caro. É ruim, não, né? Não é, não. É bom por causa da comida, né? É. Feijão. Já chegou a vez de perder feijão aqui. Meio quilo de feijão cozinha, perdeu. Por causa do calor. Mas por que você cozinhou meio quilo? Na roça, no trechão lá que a gente andava, que eu andava. Campo Jordão mental, de tempo atrás. Daí a gente põe no chão, é fresquinho. Uhum. Agora aqui não adianta pôr no chão, é calor. É quente. Ah, é, porque aqui é quente. Isso é, também, ó, aqui. O piso é quente. Essa, não, mas essa telha também, ela não ajuda, né? Essa telha também, que é quente. Isso aqui fica um forno, é. Agora lá em Campo Jordão tem um ar muito fresquinho. Mais fresquinho. Ah, aí é mais alto. É, lá não perde. Não perde, você não põe comida na geladeira lá. Verdade, é. Água boa. Agora eu parei de ir pra lá, né? É. Agora já faz um tempão que você tá fazendo o que de trabalho? Fazendo esse serviço de poda. Jardinagem e corte de árvore. Isso, é. Ontem mesmo nós tava fazendo um serviço embaixo aí. Você com o Valdomiro? É, eu com o Valdomiro. Ah. Ele tava ajudando eu ontem. Ficou até duas horas embaixo. A dupla dinâmica. Até a hora da chuva, né? Porque depois começou a chover. Ainda bem, nós pegamos meio... Meio cedo. Meio cedão, sabe? Aí ele veio aqui e arrumou o chuveiro pra mim. O Valdomiro sabe arrumar chuveiro? Sabe, eu tô dando as aulas pra ele. Vamos lá, vamos lá. Vamos carregar aqui o negócio. Já mostramos a casa do Zé do Pito agora. Igualmente, eu acho legal ver sua casa pronta, viu? Bom, o serviço deve estar empatado lá, né? Esses dois tiraram uma forga. Nossa, mas é mutirão mesmo, tem até mais gente ajudando. Ô, oh, beleza! Pode filmar a senhora? Pode aparecer no vídeo da Alexandrina? Pode. Bom dia! Como que é seu nome? É Cléria. Ô, dona Cléria. Ah, e a senhora é dona do terreno? Sou. Ah, a senhora que está cedendo a terra. Isso. Aqui nós dividimos tudo. Beleza. Até as dívidas também? Se alguém... Se alguém tiver... se interessar em pagar a minha... Chupa, querido. Não é não? Aqui é assim, cada um ajuda um pouco. Legal. Só que... Fale. Olha lá. Aquele ali é um liro vermelho. É um liro? Diga, Cléria. Não, mas só aqui é assim, enquanto eu pego uma pazinha só... Ele pega 10. Pega 10. Eu sei. Eu pensei que já estaria cheio aí mesmo. Aí arrumei uma substituta. Pode ficar à vontade, Cléria. Fica à vontade. Fica aí que eu dou. A casa é sua, né? Eu vou arrumar um banquinho ali. Tem que ele, já, ele pensa que já é vereador, já. É o vereador do bairro aí. O vereador do bairro. Olha lá, seu Chico. Ó. Oi, diga. Vai lá, Sidão. O vereador do bairro. Ah, você chama ele de Sidão, né? É, eu chamo de Sidão. Tem hora que é candango. Candango. É pinto. Ô, essas plantas aí vai deixar? Mas dá pinto. Vai tudo isso aí. Mesmo quem colocou. É bom pra enchimento. E se brotar? Vai pôr na terra bonita lá. Põe o quê? Põe o cabrito lá, ué. Por que ele tá fumando? Ele é um pito. Daí ele falou assim, então eu vou colocar o nome dele, Zé do Pito. E ficou. Vou mostrar essa beleza aqui, gente. Ali do portão ali, Cléria. Quando eu morava ali. É, quando eu morava ali. Vai, Batoré, leva mais terra para encher na casa do Mané. Vamos voltar para casa, Lê? Vamos voltar. Vamos para lá, Cléria. Vamos lá. Eu vou arrumar minha enxada agora. Olha lá, ela vai trabalhar de enxada. Não, minha enxada, eu tenho vergonha de mostrar. A senhora tem horta aí? É isso? Não. É para limpar os matos. É, o mato só. Eu tinha começado a horta. Olha a cara de velhinho, né?
Canal de velho, né? É a canal de velho. Tem, por aqui que tem bastante. Eu tinha lá a horta. Ô, dona Clélia, o povo fica tudo querendo comprar terreno aqui perto da Alexandrina. A senhora tá vendendo, não? Não. Não, né? Não, e... Isso mesmo, não venda, não. Aí agora, aos pouquinhos, a gente vai fazendo. Legal. Porque... É, pode usar, fazer um pomar ali também, né? Aposentado, já viu, né? Tem que se virar. Tem que ser alguma coisinha uma vez por ano. Então... Ô, dona Clélia, por que a senhora plantou isso aqui? A veloz, né? A veloz. Pra que a senhora usa isso? Ou é só enfeite? É só pra enfeite, mas assim... Tem gente que diz que ele é... É cura o câncer. Ele cura o mas câncer, mas é, né? Uma dose muito baixa, é perigoso, porque ele é cáustico. Se ele pegar é. Isso... Aqui, ó, é, ele solta um leite. Então, né? Isso aí não pode cair no olho. Não. É perigoso mesmo. Aí, na verdade, isso aqui era uma muda de uns 20 centímetros que eu ganhei há muitos anos. Virou tudo isso, né? É, daí eu vim e plantei aqui, só que agora eu tenho que erguer, porque o vento derrubou, deitou ela. Até pra cachorro é perigoso, porque eles batem e aí o leite cai. Agora essa daqui, ó. Qual que é essa? Essa é a mesma, né? Só que o que acontece? Aqui tinha uma árvore imensa de Santa Bárbara. Sei. Aí meu irmão pediu pra colocar ali. Ah, coloca, se quem sabe ela aceita, né? É. Olha o tamanho que tá. A senhora é da onde? Tem um sotaque diferente? Volta Redonda, ali do Brislândia? Sou joseense, joseense mesmo. Mineirinho de condução. Ah, tá. Tem alguma coisa mesmo. É porque meus pais, quando vieram para São José, a minha mãe veio grávida de mim. Sei. De Minas? De Minas. Que lugar que é? Ah, lá pro lado de Gonçalves, Paraíso, minha parentada. Ah, aqui pertinho. É, minha parentada é tudo lá. Ela ainda viva. Ah, é? Graças a Deus. Onde eles moram? Nó da Ponte. Ah, Nó da Ponte. É, meus pais têm. Meu pai tem. 80. 85. E a mãe vai fazer 83. Legal. Ele canta, não é? Que é? Um grupo de viola que canta música sertaneja. Ah, é? Do Zé da Viola, não? Não, do seu Ivo. Ah, do Ivo. Sei isso. Quem é o Ivo. Então, sei. Meu pai era do grupo dele. Uhum. Aí, de vez em quando, eles... Antes da pandemia, eles saíam aqui para esses vilarejos que tem aqui pro fundo aqui. Você não tem nem ideia que existe? É. É. Para cantar pra turma aí. Eles cantam. Aí tem as músicas sertanejas. Vamos entender então, Alê? Bom dia, Clélia. Obrigado. Bom dia. Cléia, né? É. Obrigado à terra. Obrigada, Glenda, até. Obrigado. Vamos lá. Não, ó, eu falei pra ele, do quanto quiser tirar ali, pode tirar. Ah, tá. É tá. O barranco que tinha lá, e ela, a terra cedeu um pouco. Ah, tá. Mas é o que precisar, né? Então, olha lá, que tá legal. Bem. Vamos lá, Alexandrina. Vamos lá. Você já ganhou o dia. Já ganhei o dia. Você vai ver como você vai se sentir. Já fiz a caminhada. Você vai se sentir muito melhor hoje. Isso. Vai dormir melhor. Uhum. Não vai acordar 2 horas da manhã para falar com o padre. Não. Mas eu acho que mesmo assim eu acordo. É? Vamos ver. Quero ver. Não tem cansaço que eu não acordo. Ah, é? É que eu durmo cedo, daí depois eu durmo cedo, assisto novela, assisto tudo. Aí eu durmo. Quando pensa que não, eu já acordei. Legal. Nossa, mas esses andu aqui tá bonito. Tá, viu? Bonito o andu mesmo, hein? Aham. Uhum. Tá bem estercado, ó, aqui, viu? Olha. Quem cuida dessa chácara, cuida bem cuidado. Nossa, olha. Olha, você sabe que isso aqui também é um tipo de ora pro nobis? É. Ah, é, mas esse eu não confio muito nela. É, então, essa aqui tem um gosto mais forte. É. Você já viu, já né? Já me deram dela, mas os espinhos dela é muito grande. É, e quando for usar, tem que fazer aquele negócio de branqueamento, que você joga na água quente e depois joga na água fria. Ah, é? Aí que você pode usar. Não, aí eu não gostei muito dela, não. Eu também não. Ela só é bonita. Só. Então tá, Lê. É. Então vai indo lá que eu vou filmar você. Tá bom. Até daqui a pouco. Até, tchau. Tá inteira, Alexandrina? Ah, tá inteira? Tô inteira. Então, quase seja... caindo, mas tá inteira. Seja bem-vinda ao pedacinho do céu. Obrigado, gente. Aqui só tem alma, não tem corpo. Não tem? Não. Graças a Deus. Sinta-se leve, porque aqui não tem corpo. Nossa, então vamos acabar de chegar, porque... Acaba de chegar. Ave Maria. Mais uma caçamba. Tá com a calça embocada hoje, velho. Tá mesmo, né? Parece aquelas mulheres coletoras de café na roça, né? É, mas eu tô na roça, só não tem café pra colher. Nem enxada pra você trabalhar, não. Né? As banhadeiras de café. Banhadeira de café. De café.
Falta o chapéu. Boia fria, né, que chama. É, só que hoje vai ser quente, né, Osíris? Hoje vai ser quente. Outro dia eu pedi pra ela que era pra eu ver. Quantas caçambas ainda, Valdo? Ô, rapaz. Assessor, assessor do vereador. Quantas? Vai umas quatro caçambas. Mais umas quatro ainda, né? Vai, vai fazer antes do almoço ou não? Se Deus quiser. Bom, aí o que manda é o Zé Lupito, né, velho? Eu não acho que vai dar quatro, não, será? Ah, vai, pra aceitar deixar bonitinha. É, tem bastante ainda, é verdade. É. É que na hora que você vai colocando, você vai vendo, né? Vai batendo, né? Aí é que engana a gente. A terra engana muita gente. A terra engana. É. Quando a gente vê, ela engoliu nós. Ô, malucão! Tá fugindo de serviço, olha lá. Aqui não, doido. Você é Zé do Pito ou é um merda? Não, agora ele é vereador, ele tá com a... Tá com a bola toda. É, ele cismou que ele é vereador, coitado. Não, ele é candidato, né? É. Candidato. Ele falou pra ele, não, eu já sou vereador. Fala comigo. O Chico falou assim que pra pôr uns ferros aí. É, então. Ah, no concreto sim, né? Ah, você vai pôr. É. Ah, bom. No contrapiso. Né? Ah, mas eu acho que não é preciso, o Chico, sabe por quê? Uns ferrinhos, Valdomiro. Não, porque isso aqui. Isso aqui é uma. É, vai botar um piso em cima, né? Eu sei. Botar um piso em cima. Não, mas ele acha que. E não vai passar. Não é peso. Entendeu? Não é peso, é piso, né? Porque ferro tá muito caro. Valdomiro, eu falo pra vocês. Se vocês quiserem pôr, eu ajudo a pagar esse ferro aí. Eu acho que vale a pena. A esteira? É. Uma esteirinha, né? É, uma esteira, ou sei lá. Eu não sei fazer. Eu não sei qual tipo de ferro que é, bota. É malha? Uma malha, é. Uma malha, é. Malha. Pode... É que nem coloca na laje. É, eu não sei. Aqui não precisa. É, não pode ser uma de 5,16. Eu acho que pode botar uns ferrinhos aqui que ajuda, né? É, uma malha, 5,16. É. Então tá. É. Então você vê aí, depois você cobra eu. Com cerveja. Sem cerveja fica mais barato. É. E a saúde agradece. Ô Osíris, que horas que vai ser o almoço? Vai terminar de fazer isso aí, não? Não, acho que a gente vai parar. São 10 horas. É só uma pergunta. Eu não tô cobrando nem te mando. Ah, a gente vai vendo aí, boi. Ah, vai vendo aí, então tá bom. Vai vendo aí, Não, mas aí, vamos fazer o seguinte. Não, então. Porque aqui vai chover, né? Não... Então talvez seja melhor já terminar isso aí logo, né? Pausa e continua depois. Só que continuar depois problema, com chuva não dá, é né? É do tempo, né? É. E é cedo ainda também, né? É cedo? 10 horas. É, dá. Eu acho que dá pra fazer aí. Pelo menos mais umas 3 viagens, duas, 3. A avó vai me ajudar também no fogão, vai ser rápido. A avó vai ajudar? É. Eu pensei que era... Vai botar um monte de coisa sozinho. Ah, tá. Você só fica no comando. Não, você vai ser o chefe. É, ela vai ser o sous-chefe. Ela é o sous-chefe. Sous-chefe? É o ajudante do chefe. É o ajudante, é o assessor, Valdomiro. É o assessor. É o nome francês de falar. Tem muito o que aprender, tá vendo? Ela vai me ajudar a fazer o mise en place. Mise en place. Ó. Oh. Eu pensava que sabia de tudo, sei de nada. Valdomiro, agora é outro mundo. Ainda mais que tá vindo esse sangue jovem aí. É, né? É uma outra. É uma outra pegada, ó. É diferente, ó. Sangue novo no pedaço. Sangue novo no pedaço. 28 anos, filho. Eu tô bem. 28, ele tem metade da sua idade, Valdomiro. Eu tô bem já. Por aí, né? 58? 20 anos, é? É. Mais ou menos a metade. O sovaco da enxada, rapaz. Saí. Solta o braço do muro aí, do pau aí, rapaz. Vai cair o pau aí, ó. Vamos trabalhar. Deixa ele apoiar, rapaz. Senão ele não vai apoiar a sua campanha. Ele tem que não, treinar mas, o apoio. Mas ele tem que puxar, porque ele vai ser o assessor meu. Ah, ele vai puxar, não vai apoiar, né? Senão ele não vai arrumar nada. Olha, o menino disse assim, a gente vai fazendo aí. Eles vão fazer mais umas caçambadas aí? Ah, tá. Eles vão trazer mais uma caçambada. É, porque pra aproveitar o tempo, sabe como é? Ah, né? Tá. O tempo tá curto. Olha que oração aí. Eu tô vendo aí só pelo. 0 horas. Tá cedo, né? Tô tirando pelo. Ó, a Alice tá derrubada já, tô vendo, né? Sentou, né? Não, eu sentei. A veinha. É 10 e pouco, é. É, tá cedo ainda. A veinha em sua casa. A veinha, tá cansado. Vai lá, gente. Vou tocar o pau nesse negócio aí. Oi, Carol. Oi. Ô, Carol, bom dia. Tem pão de queijo lá no bate, mesmo bate local lá. Bom trabalho para o assessor e seu vereador. Vou cantar do lado aqui, senão o meu motorista não...
depois. Ah, tá. Mas deixa a água fervendo que é bom também. Ah, beleza. Vamos pegar aqui, ó. A gente tem que pegar os tomates. Você quer uma panela? Escuta, agora você tá... não, primeiro a gente... Tá liberado. Vamos começar a fazer macarronada? Vamos, a gente vai fazer agora. Macarronada com molho de tomate, é isso? Isso. Beleza. Gente... Só pra informar o público. Macarronada com molho de tomate e bacon com calabresa. Bacon com calabresa. E manteiga ainda, hein? Manteiga. É o seguinte, bom, a gente não vai precisar de panela por agora, a gente vai ter que picotar as coisas. Você quer uma panela? Não, eu quero um pote de serviço, um pote qualquer. Ah, tá. Olha lá, ele trabalhou no quartel, ele é acostumado a dar ordens. Viu, vó? Você escutou, vó? Aqui, ó. Aí, pode deixar aí agora. Vamos ver se ele tira as sementinhas. Não, ele tira só... Licença aqui. Só esse miolo aqui, tá vendo? O miolo você tira? Tem que tirar esse aqui, esse umbiguinho aqui, ó. Tá vendo? Tô vendo, tô. Esse aqui a gente tira, não vai usar não. Aí o que acontece? Normalmente você vai fazer um molho, o cara que vai no restaurante, alguma coisa assim, ele tira a semente porque a acidez do molho tá na semente. Ah, é? Só que, isso aqui tudo vai deixar o molho mais ácido, sabe? Ah, mas eu gosto da... Exatamente por isso eu não vou tirar, porque a gente não tá fazendo aqui uma cozinha gourmet, a gente tá fazendo pra gente comer mesmo, né? Viu, vó? Ele tá fazendo uma cozinha pra gente comer mesmo. Ah, e... pega aí, por favor. Deixa eu pegar aqui. E fora que é bom que o pessoal de casa também pode fazer, então... É, então nós vamos fazer uma comida que todo mundo pode fazer. O que é que tem que fazer com a calabresa? Tirar a pele? Vai tirar a pele vai picar. Pica em pedacinhos pequenininhos ou médios? Pode ser uns pedaços não muito pequenos mesmo, assim, pra poder... Não, porque todo mundo tem dente. A gente já, até onde a gente sabe, né? Aparentemente tem dente. Não sei se funciona perfeitamente. Escuta, Osiris, isso aí, você trabalhou na cozinha, no quartel, é isso? Eu trabalhei durante um ano e meio na cozinha. O que acontece é que lá eu fiz bastante coisa, né? É. Lá eu trabalhei como barbeiro, foi lá que eu aprendi a cortar cabelo. Uhum. Lá eu fiz um curso de bombeiro também. Uhum. Aí uma dessas aí foi eu acabei caindo de paraquedas na cozinha. Na cozinha. Você achou ruim, não? Não. Eu, na verdade, achei que ia lavar prato, né? Ia lavar panela, mas eu acabei fazendo comida lá, né? Osiris, você sabe que eu sou palpiteiro. Não sei se você já viu meus vídeos, acho que já, né? Pode falar, não tem problema. Não, bota mais tomate nesse molho aí, isso é pouquinho. São quantas pessoas pra comer? 6 pessoas? Pode ser. Pode. Vou fazer. Não. Pode ter. Você pediu 6 tomates, eu falei assim, gente, é muito pouco. Eu já comprei bastante. Aquele é o Chico da fartura. É. Da fartura. Eu só não sou fartura na minha gordura, porque o resto... Tem que ser de bastantão. E aí, Alexandrina, tá tendo alguma dificuldade no seu trabalho? Não, não, eu tô tirando a pele. É, então, porque se você desempenhar bem, você não vai lavar a panela. Tá bom, eu não lavo mesmo. Quem lava é o Valdomiro, né? O ajudante não pode atrapalhar. É, escutou? Escutei. Escutou, vó? Eu escutei. Ela não gosta de que fale do serviço dela, ela fica... Tudo é contrariada. Eu escutei. Como assim? Na minha cozinha, como dando assim? Ordem? É. Você vai ver, Alexandre, o povo vai meter o pau em mim e no Osiris. Deixa eu falar. Eu não importo. O povo já fala mal dele. Já fala? Não, tipo, não, mas ele ficava perto falando assim, cadê o marido da Carol? A Carol não tem marido? O marido tá trabalhando, uai. Por que tá nas costas da Alexandrina? Deixa eu ver se tem alguém nas costas. Não, não tem ninguém. Não tem ninguém, gente. A prova tá aí. Eu acho que muita gente imagina que eu tenho que estar aqui 24 horas por dia. Pois é, eles querem. Quadrinho? Isso, você... Quadrinho. Ó, você vai cortar desse jeito, aí você vira aqui. Aí você corta em tirinha e depois você vem só... Ah, tá bom. Quadradinho. Aprendeu, Alexandrina? Aprendi. Aprenda com quem conhece. Tô lascado. E é militar, hein? Lá eu aprendi muita coisa, cara, na cozinha. Fazer molho, fazer carne de qualquer forma, né? Então, escuta, Red Hot Chili Peppers. Red Hot Chili Peppers. Tá bom assim? Acho que... bom assim? Isso tá bom. Aí, tá vendo? Não vai ter que lavar panela. Não, vai ter que lavar panela. Tá indo bem. Você bota pimenta na comida ou não? Olha, eu não coloco porque eu tenho criança, né? Ah. Eu costumo colocar. A pessoa que gosta de pimenta daí, ela vai lá e coloca no prato, né? Agora o molho tá começando a ficar mais interessante. Oh,
tudo mais. Gente, ele corta os pedacinhos. Eu jogaria inteiro esse negócio. Não, não, tipo, dá. Isso aqui tem que virar uma demora pasta, mais, né? Vai ser um molho, entendeu? Demora mais, né? O que poderia ajudar mesmo é no liquidificador. É, só, né? Que eu quero uns pedaços, deixar o molho um pouco mais pedaçudo. Tinha uma propaganda que era isso. Eita. O pedaçudo, acho que a Mônica que falava isso. A semana passada ele fez com calabresa esse macarrão. Ele fez. É, igual esse de hoje, só que vai ter o bacon, né? É. Escuta, você fazia isso desse jeito lá? Lá a gente fazia. É? Só que lá tem bastante gente, né? A cozinha, a gente chamava de cozinha geral, né? Aí na cozinha geral tinha vários funcionários, que eram militares também. Taifeiros, sargentos, soldados, etc. Daí a gente, cada um tinha função e eu fazia o quê? Era novinho lá, tinha um mês, ficava picotando as coisas. Aí chegava alguém e falava assim, Aziz, vem me ajudar aqui, fazer alguma coisa, já aprende alguma coisa. Isso. E eu era muito orelhudo, sabe? Você quer aprender, né? É, muito orelhudo. Eu olhava assim, já ficava já pescoçando, ouvindo o que o pessoal tava falando pra poder aprender as coisas. Uhum. Aí o que acontece? Lá tinha um robozinho lá, um robozinho. Robô? Robozinho. É um aparelho que tem lá que você vai lá colocando os legumes e eles vão fatiando... picotando, e aí era muito rápido. Ah, tá, entendeu? Entendi. Então, é isso que eu tava imaginando, né? Na ponta da tábua, da faca, assim, na tábua, o que que eu fazia? Era pedaços maiores, bem maiores, entendeu? Uh-huh. Não era quadradinho. Porque a gente usava aquele jacarezinho também, sabe aquele jacare... Então, esse que eu pensei, o jacarezinho, é. Então. Mas então, além de jacarezinho, você tinha um robozinho. Tinha um robô que descascava também legume. Tá certo. Não é robô. É uma máquina que faz o serviço. Fica andando, não, vou. Explica aí, eu nunca vi isso aí, mas eu imagino é um aparelho, como seja. É um aparelho mais ou menos desse tamanho assim, né? Ah. Aí você vai colocando as lâminas. Ah, entendeu? Tá. Depende do que você quer, você bota ali a ferramenta, né? Ah, tá. Exatamente. Não, porque na televisão eu vejo um robôzinho, que chama robô. Olha, uma coisa eu tenho que dizer. Ele tem prática de cozinhar, ele sabe como fazer as coisas. Eu trabalhei um ano e meio lá, né? Ele sabe fazer render. A gente percebe no movimento da mão, né? Que a pessoa sabe. Isso. Então, corremos o risco grande de comer bem hoje. Há um risco, né? É, um grande risco de comer bem. O Carol falou outro dia, ela chegou e falou assim, ué, mas você cozinha tão bem, por que que não faz comidas direto, né? Falei, pô... Ué, mas você não tá aqui, né? É, trabalho sempre, o que que eu faço, né? Aí eu consigo cozinhar no domingo, na segunda que eu tô aqui. Que nem... Contrata eles na segunda-feira, Alexandrina. É, né? Em troca... É verdade. Cozinheiro, como é que é? Não, é, mas eu tô falando pra ele, em vez de ele ficar aqui, pra ele tirar a carta de motorista, entendeu? Pra ele fazer autoescola. Ah, porque você não tem carta? Não tem. Ele não sabe dirigir. Mas você não sabe também? Não sei mesmo. Isso aí é igual eu. Eu só fui aprender a dirigir com 25 anos de idade. Sério? Quando eu ganhei um carro. Ah, é? É. Quer dizer, ganhei de casamento, né? Ah. Casei, ganhei um carro. Quando você casou, ganhou um carro? Como assim? Ué, da tia, a família, da noiva era rica, me deu um carro. Sério? Mas o carro era um Fusca, né, velho? Casou bem então, hein? Casei bem, mas descasei bem rápido também. Eu não quero esse Fusco velho, nem também Fusco quero essa mulher. Alexandrina, Fusco velho me serviu muito, viu, Fusco velho? Ah, mas é melhor ter do que não ter nada também. Claro, e o Fusco velho era, na verdade, era Fusco usado, né? É. Não era que era... É igual hoje você ganhar um, sei lá, um Celta. Cavalo dado no olho os dentes, não. Não. É isso aí. Cara, essa paciência aí eu não tenho pra cozinhar, sabia? Ah, mas aí... Sai diferente, eu sei. A gente tem que ter agilidade e paciência. E paciência, então, é verdade. Porque não pode demorar muito pra fazer uma comida, né? Pelo amor de Deus. A não ser que peça isso, porque... Vou te dar um exemplo desse molho sugo que a gente vai fazer, né? Esse molho aqui tem várias formas de fazer. Tem uma que você cozinha fogo baixo 8 horas no fogo. Ah, tem. Tem. Fica mais gostoso, não fica? Obviamente fica. Mas o que a gente vai fazer aqui, ele fica o quê? 20 minutinhos ali, entendeu? Que aí já é o suficiente. Mas... O que você bota? Paciência. Cebola... Cebola, coloca sal, alho. Alho. Então, sal vai ser... Eu tô pensando muito bem assim, se talvez eu coloco ou não. Por quê? A calabresa, o bacon já tem. Então, na hora que a gente terminar o processo do molho, aí eu vou experimentar pra ver se tá bom assim de sal ou se vai precisar colocar. Porque senão vai ficar salgado e ninguém vai suportar. Alexandrina, esse rapaz sabe das coisas, hein?
Você não sabia. Não é. Tá quantos anos convivendo com você, você não tá nem sabendo que ele sabe de tudo não, isso. Não, eu sei que ele sabe, que eu sei que ele cozinha. Agora você tá aprovando na prática, não, né? Porque tipo assim, ó, eu sei que ele cozinha porque ele eu via que ele cozinhava lá no CTA. Você via? Como você não... Tipo você assim, ouvia falar. Você ouvia falar. Que tinha, tava cansado de lavar panela, aqueles panelão, né? E pegar aquelas panelas, né? Lá tinha caldeirão do tamanho desse cômodo aqui, né? O quê? É, você vê? É, eu já... É, a gente fazia lá o quê? Do tamanho desse cômodo, dessa cozinha. Olha. Caraca. Aqui, ó. Isso. Bonitinho. Agora o bacon desse mesmo jeito, tá bom? Tá bom. Aí, fazia lá 120 quilos de arroz, 90 quilos de feijão. Mas quantas pessoas que eram? Você via inteira, uma unidade militar, né? Não, mas peraí, você via naquele rancho lá, que tem aquele... Pros oficiais também, não? Tudo, tudo. Todo mundo comia a mesma comida. Ah, todo mundo é a mesma comida? Todo mundo achava, ah, o oficial come diferente. Não, não é? Não tem nada disso, não. Eu não sabia que militar era socialista assim, não. Ah. Eu fui na formatura dele. Foi, avó, foi. No meu, no tempo que a minha família morava lá... Eu acho que era diferente a comida. Ah, é? Eu acho que era. Não, o tempo muda as coisas. Mas mora gente? Mora. Eu era gente, Alexandre. Então, pelo não, que eu mas saiba. Você morou lá? Morei. Dentro do CTA? Morei, eu era preso cidade. Lá. Olha só. Lá tem uma cidade, bota. Tem até prefeito. Tem uma cidade. Tudo. Ah, lá é uma cidade. Tem supermercado, farmácia. Banco, tem tudo. Lavanderia, tinturaria, tudo. Alfaiate. É? Igreja. Agora deve ter igreja de evangélico também, porque no tempo que eu tava só tinha de católico. Eu já fui lá também. Já mas por que ele... Lá tinha igreja e como que você não ia na igreja lá, não? Eu não sou religioso, né, vó? Ele ia no centro espírita. Quando eu era jovem, ele era espírita. Eu fui candomblessista, né? Ah, é mesmo? Fui candomblessista, eu e minha mãe. Ele tem cara do pai de santo. Mas aí meu pai de santo você... acabou falecendo, aí eu... Mas você seria Ogã ou você... Não, eu recebi lá você o orixá. Você recebia, Luiz. Então, só que isso foi muito tempo, né? Aí eu era adolescente, gostei muito. Aí meu pai de santo acabou falecendo aí. Aí você se afastou. E eu me afastei. A minha mãe continua assim, né? Visitando alguns amigos e tal. Que bairro que era em São José? Você lembra? Era Pousada do Vale. Campo de São José, Pousada do Vale, Zona Leste, Pousada sabe? Do Vale era o Beto ali, não é? Você, quem que era o pai? Você era o pai Francisco, não? Não. Era o pai Alex. Alex. Isso. Aí, o que acontece, né? Deixa eu tirar isso daqui. Isso. O que acontece? Aí acabou falecendo quando eu fazia um ano que eu tava lá já. E você tinha o quê? 12, 10 anos? Não. Eu tinha 15 anos. 15 ou 16 anos, mais ou menos, né? Aí, desisti, sabe? É. Não tenho razão pra continuar, então pra que eu vou ficar, né? Aí eu deixei de ser tão religioso. Mas sabe, eu da minha forma eu tenho a minha fé, sabe? Sei. Eu acredito sim em muitas coisas e tal. Mas eu não... Não frequenta nenhum ritual, nem nada né? Disso, não. Nem... Cada um sabe... Não precisa procurar. Pode até procurar. Cada um faz o que quiser, sabe? Mas eu acho que não é necessário se você tem dentro de si. Então eu não acho necessário. Mas você sabe qual que era o seu orixá de cabeça, não? Era Logun Edé. Logun Edé. Era. É, né? Ainda é. É. Que coisa. Escuta, você cortou metade, mas eu tava achando uma pouco, ele ainda corta metade. É, dá pra colocar mais, eu acho. Você acha que não? Não, pode pôr mais. Pode pôr claro. Mais? Claro. É que eu não sei se não, realmente muita pôr. Gente vai gostar, né? De, claro, de todo mundo vai gostar. Aqui não tem ninguém chato, que eu saiba. Ah. Aqui não, né, Alexandrina? Não. Pode botar coentro, pimenta, pode, que todo mundo come tudo. A Carol que é meio chata, mas ela come. Ah, ele tá acostumado com a Carol. Você vê, né? Não, a referência não dele é a Carol. Você sabe que a Alice pôs uma... Tem uma mulher grávida aqui, e a Alice pôs a mão na barriga dela e falou que era uma menina e era uma menina mesmo. Nossa. Ixi. Oi, filho. É. Dá trabalho essa Alice aí, viu? Dá mesmo. Mas ela é uma belezinha. Ela é. Quem que escolheu o nome pra Carol? Pra Carol não, pra Alice. Então, o que acontece, né? A gente fez um acordo quando a Carol tava grávida. Antes da gente saber o sexo do bebê, né? Aí eu queria colocar, se fosse menino, colocar o meu nome. Aí ela falou assim que não queria e tal. Eu falei, então se for menina, você escolhe e eu no meio do bedelho. Aí... Ele é rápido pra resolver as coisas, né, Alexandre? Então, aí resolveu assim. Aí nasceu menina, eu fiquei quieto, né? Vai ser Alice mesmo, é isso aí.
Aí a Carol gosta muito da Alice no País das Maravilhas, né? Então por isso que colocou esse nome. É, a Carol, é por causa da Alice do País das Maravilhas? É, isso. Só que eu gosto de acreditar que é por causa do Alice Cooper, né? O cantor. Ah, é? Cada um com o seu hélice. Tirando uma cebola menor, acho que dá pra colocar mais um pouco. Tem mais. Ah, agora eu tô começando a gostar. Rapaz, tá ficando ousado nas quantidades. Vou colocar acho que metade dessa. O que que você tem pronto aí já? Ah, tem isso aí. A linguiça tá cortada. Que cheirinho bom esse bacon, hein? É. Eu como... Alexandrina, que coisa feia. Eu tava filmando, viu? Ele não viu, não. Viu sim, todo mundo viu. Ô, gente, só foi um beicinho. Um beicinho. Só peguei o bacon. Pega o bacon, ela rende. É, pega o bacon. É, mas tá mal cru, hein? Não, ah, isso aí já é tudo industrializado. Eva ruim viada no mata. E essa dá bem ruim mesmo. Olha, Alexandre, ele tira tudo aqueles pedacinhos que fica de pelezinha e tudo, viu? Aprenda com ele. Nossa, o povo vai matar eu. Então, né? Dá pra... né? Porque eles... Esse corinho aqui não, né? Bota no feijão. Não é? Ah, isso aí você não joga fora não, vai. Isso aí você... Não, isso aqui eu ponho no feijão. É, exatamente. Eu não jogo fora não. Não, o povo vai meter o pau porque eles acham que aqui só quem sabe cozinhar é a Alexandrina, né? É. Então a gente não pode falar nada. Eles tomam as dores da Alexandrina. É um regime, né? Aqui é veneração total, a ídola. Mas eu não me importo com crítica, não. Não, né? Ele já tá acostumado. Falem mal, mas falem de mim. O pessoal já bate em mim, já tô com as costas calejadas, então. Ah, é? Ah, tô zoando. Se eu ficar falando mal de mim, eu sou uma boa pessoa, né? Mais ou menos, mais ou menos. Podia botar ele pra cozinhar com o Jean, né? É. Pra ver que bicho que dá. Uhum. O Jean é um caos. O Jean é. Você quer outra panela pra fritar isso aqui? Agora eu quero. Eu vou querer uma. Ó, primeiro que a gente vai fazer. O que a gente vai precisar fazer são. Duas panelas ao mesmo tempo. Um vai fazer o molho e o outro vai fritando, entendeu? Entendi. Aí, pode fazer o seguinte, vó. Em vez de fritar numa frigideira, isso aqui não vai dar pra fazer na frigideira, não. Vai ser numa panela. Não, isso aqui. Pode ser. Pode ser? Alexandrina, se eu fosse você, eu contratava ele pra trabalhar junto com você pode nos seus ser vídeos. Esse aqui? Muito pequeno. Quer que eu vou buscar uma lá? Não, aí tem. Aí tem tudo. No buracão da Alexandrina olha tem aqui, tudo. Olha. Aí, ó, isso aqui é coisa boa. Isso aqui é sim, agora fácil. O que mais? É só isso. Ó, aí vai ser o seguinte. Nesse aí pequeno ali, nesse pequeno. Ah, nessa. Vou fazer o molho. Desculpa, vou fazer o molho. Nesse aqui vai ser frito as coisas, porque depois eu vou passar nessa panela pra essa, entendeu? Ah, tá. Então eu posso acender esse fogo aqui, pôr um pouco aqui? Pode sim. Você vai querer fazer o molho ou fritar? Não, eu vou fritar, não tá vou fazer bom, molho então. Não. Você. É, pode colocar um lado do outro, não tem problema não. É, aqui você vai colocar um pouco de manteiga aqui, só um pouquinho, porque já tem gordura. Isso aqui já tem muita gordura, certo? Tá. Aí vai fritar. Aí eu vou colocar a manteiga aqui pra fazer, pra refogar as outras coisas. Você tem alho pronto aí, né, vó? Tem. Tempero da Alexandrina. Aqui, e aqui acende também. Acende, por favor. Alexandrina seguindo ordens, eu tô achando um barato. Olha só. Colher de pau. Essa aqui mesmo. Vai, faz daí mesmo. Um sorrisinho, ó. É. O sorriso da Alexandre. Tira com a colher aí. Olha a manteiga. Ele é generoso. Na manteiga ele não economiza, não. A manteiga. É porque é muita quantidade, né? Uhum. Tá bom. Tá bom, né? É. Eu nunca vi não, fazer. Não sei se tá bom. Não, vó, pode ser sim. Ah, tá. Porque aqui é pro bacon. Dá uma tirada aqui pra mim, por favor. Isso, isso aí é... Nossa, a manteiga tá bonita, amarela. Vamos ver, acho que isso aqui tá bom. Colocar demais no molho também, deve ficar muito gorduroso. Ah, muito Alexandre, pesado. Tá aprendendo a fazer Oi, uma... Tô aprendendo a fazer macarrão. Macarronada militar. É. Macarronada chique, viu? Chique do Chico. Chique militar. Não pode ser a ordem unida a macarronada, porque senão o macarrão não gruda no outro, né? Imagina a ordem unida. É, não pode. Ainda bem que ele colocou a bônia pra não cair cabelo, é por isso tá vendo? Que eu coloquei. Ele quer ficar bonitão na fita. É, eu coloquei por isso mesmo. Lá na cozinha a gente tinha depois que usar depois as mulheres vão cair matando, porque ele vai dizer que mas ela é bonita. Mas ele é casado, gente. Mas mesmo
Desistam. Não tem problema elogiar, só não pode ser assédio, né? É. Não com assédio. Elogio é uma coisa, assédio é outra. Tem que ter respeito, né? As pessoas, acho que chega em 2020 pra frente, o pessoal começa a perder o respeito, né? 2020? É. Porque se for pensar, não, filho, isso é porque agora. Você é criança, isso já sempre teve, assédio sempre teve. Ah, mas agora, é. Deixa eu pôr. Pode pôr. Pode pôr. Aí, Chico, tô pondo bacon aqui. Beco? É, o bacon. Vai lá, Alejandrina. Oi. É, foi o bacon. É, aqui é beco. Na Bahia é beco. É o beco. Pega o beco. Me dê. Não põe. E... Ele é organizado ainda também, hein? Eu? Alejandrina, você tá no lucro. Vai. Você quer fritar os dois já de uma vez? Ou você pode vai... fritar os dois de uma vez? Pode, eu acho que dá também. Pode, pode. Ah, tá. Pode sim. É que eu frito um, depois eu frito um. Não, vó, não. Pode colocar tudo junto, senão vai dar mais trabalho ainda. Vai demorar mais, né? Então, beleza. Quanto mais prático, melhor. Beleza. A Alexandrina tá curtindo, né, Alexandrina? Porque ela me bate aqui, ó. Não, ela tá gostando. Acho que nunca ninguém mandou nela desse jeito. Ela precisava de um pulso firme, hein? Só você tá lembrando da dona Ciara, não? Ah, eu tô aqui no canto, hein? Tem que ser porque ela nem belisca aí. Para de falar. Para de falar, não me tem filho. Gente, o que esse menino tinha de quieto tá soltando tudo agora. Eita, é. Não, mas... O que é que você quer? Ah, tá lá. Não, mas tem que ser assim. Não pode ser... E ele é rápido. É. Que beca. Sal com alho. Só um pouquinho, só porque senão... É, você acha que pode arriscar, né? A gente nunca sabe. Cada calabresa, né, e bacon, vem, às vezes vem muito salgado. Podia vir no pacote escrito. Se viesse quanto... um pacote escrito, ó, tem sal, tem muito sal, tem pouco sal, uma porcentagem e tal. É. A gente poderia cozinhar com mais segurança. Agora você compra, às vezes vem apimentado e não tá avisado. É. Isso é ruim, entendeu? Olha, você experimentou? Tava gostoso? Tava com sal ou não? O bacon. É. O bacon tá com sal. Tá com sal. Eu acho que vale a pena não colocar sal mesmo, viu? É. Não, mas, na água do macarrão. Não, mas... Não, tudo bem. Mas o molho tira um pouco do sal. Por isso que tem que colocar um pouquinho. Não, é porque depois eu uso um pouco daquela água no molho. Ah, tá. Porque o macarrão, o que acontece? Eu vou cozinhar o macarrão ali, certo? É. Ele tira, ele, a água vai absorvendo um pouco desse amido, e vai soltando amido na água. Ah, aí engrossa. Eu vou usar no molho pra dar, vai engrossar. Vai encorpar, entendeu? Escutou o truque, Alexandrina? Escutei. Então repete, o que ele falou? Eu não sei mais. Sabia. Sem vergonha. Ah, vou ensinando, ouve quem quer, né? Eu escutei, Alexandrina, eu lembro. Ele não fez nada, porque na hora que ele tava falando, eu tava olhando quem tava chegando. Eu sei, você fica fiscalizando o alheio. Você sabe por que ela fez essa janela aqui, né? Não, eu sei, claro. É ela me contou, ela não, esconder as coisas ela não consegue. Eu não. Alexandrina é tudo declarado. É, que é o Jornal Nacional dela. Ela tá vendo aí, né? Ainda tá tirando aí. Ó, não pode deixar queimar, tá vendo como é que tá ficando? Quando começar a ficar transparente, que eu vou colocar os tomates. Os tomates, é. E aí colocou os tomates, aí deixa, vai mexendo, deixa o fogo fazer o trabalho. É, mas tem que mexer, né? Porque tomate gruda também, não, né? Não gruda. Não? Não gruda. Ele solta o líquido, aí mesmo que grudar, pouca coisa, você dá uma mexida e deixa. Aí vai dar uma mexida às vezes e vai só de zóio, entendeu? Okay. Porque o fogo tem que fazer o trabalho dele. Se eu ficar mexendo, ele nunca chega. Uhum. Qual foi, Val? O que aconteceu? Não, eu tô olhando se tinha fogo ligado aqui. Se tem gás, né? Ligado. Não, não tem não. Tá tudo normal. Tudo normal, Alexandrina? Tá tudo normal. Lá fora tá tudo normal? Tá tudo normal, não tem ninguém ali pra eu ver. Beleza. A vida corre normal lá fora. Normal lá fora. Nossa, esse macarrão vai ficar muito bom com esse bacon aqui. Eu tenho certeza disso. Ah. Olha, ele tá, não, ainda é seguro no que faz. O que você tá olhando? Tô vendo como é que tá o ponto. Daqui a pouco eu já vou colocar aquilo ali já. O ponto. Tá, ó, tem que ficar mais, quase isso aqui, ó. Vou deixar um pouquinho só mais. Só mais um pouquinho. Tá vendo? Não pode torrar, não pode queimar. Tem que deixar transparente. Se queimar, fica amargo, né? É, fica amargo? Amarga? É, o alho eu acho que fica amargo, mas isso aí eu acho que é até gostoso quando queima.
Mas aí que tá, tem várias texturas, né? Quando ele fica marronzinho, marrom mais claro, aí fica tudo legal. Tudo bem, né? Agora vai... Preto, preto. Não. É insuportável, né? Alexandre, ia falar insuportável, os borrachos estão comendo meu pé. Sério? Tá insuportável. Ai, misericórdia. Opa. Agora já vou colocar, agora... tá vendo? É. Nossa. Lavou, não? Lavei, pô. Toda hora eu lavo. Nossa. Ela tava quieta até agora. Não, mas eu lavo a mão mesmo, porque na hora que você vai lavar, vai pegar nos legumes, nas coisas. Tem que lavar, né? Tem que lavar. Eu pensei que ia ser 10 minutos a macarronada, não, vai ser meia hora, no mínimo. Ah, quantidade grande, né? É. Ainda tem o macarrão pra esquentar depois. Macarrão é rápido. Macarrão é rápido. Pô, falar em macarrão, nessa história assim, quando você tá com pressa, né? Às vezes você cozinhou macarrão e aí. Você quer deixar ele esperando porque as pessoas não vão comer naquela hora. Como você faz? Joga uma água fria nele? Olha, o que dá pra fazer é manter ele na água fria, né? Manter na fria. Porque aí ele não vai grudar. O ideal é na hora. É, mas quando não dá, né? Aí é na água fria. Você coloca numa panela, que nem essa aqui grandona, né? Tem bastante água. Você troca a água, põe uma água fria numa panela, que quanto mais água, melhor. Porque ela não vai grudar. E aí na hora você dá um banho de água fervendo, né? Isso. Pra falar em banho, acho que precisa. Precisa acender esse fogo aí, viu? Não, mas tá fervendo. Não, tá não. Não, mas tá fervendo. Tava. Meia hora atrás tava. Isso. Aí, viu? Viu? Acendeu. Tá fervendo. Nossa, que molho bonito. Você não vai pro cheiro verde aí, não? Depois, o cheiro verde aí não é legal com temperatura, né? Ah, escutou, Alexandrina? Escutei, ficou. O cheiro verde é no fim. É pra refrescar, né? Não é pra queimar. Alexandrina, você tá tendo uma aula de culinária hoje, viu? Pois é, você já pensou, menina? Depois eu passo o caderninho de receita pra ela. Mas ela lê? Ela não lê nada, isso é uma rebelde. Eu não lê nem o meu. É uma rebelde. Aqui deu, vó. Deu? Deu. Toma cuidado pra não escorregar, né? Mas eu deixo até o passinho. É, isso. Ok, agora esperemos. Agora tem que esperar isso aqui e... chegar, né? Esse aí tem que soltar essa gordura toda, né? Tem, isso aqui eu não pode deixar queimar no fundo também. Mas do jeito que tá aqui, não queima, né? Legal. Então daqui a pouco nossos comerciais. Até já. Alexandrina, vem fazer os comerciais. Vai anunciar? Comprei essa batata. Alexandrina, oi. Tá tudo encaminhado aí. Uh-huh. Agora a gente tem que esperar o bacon dar uma tostadinha. Isso. O molho engrossar. Uh-huh. Então vamos chamar nossos comerciais? Vamos pros comerciais, já que a gente volta. Um abraço! Oh, falou, seu Osiris. Agora você. Falou. E aí, meninos, falta muito fechar o buraco? Acabando. Tá quase acabando? É. É, o almoço vai demorar mais uns, pelo menos uns 20 minutos. Eu achei que ia acabar junto com o almoço, né? Não, não. É. Sabe o que é? Hoje vai ser muito sofisticado, muito chique. Ó, e não é igual as comidas da Alexandrina hoje. Não. Ah, a Alexandrina tá trabalhando? Pera aí, então vamos filmar. Tá trabalhando. Nossa, Lê, tô gostando de ver, viu? Hoje você fez caminhada. Hoje eu fiz caminhada. Tá fazendo o braço. Tô fazendo o braço. Nossa, mãe do céu, menino. Hoje me colocaram pra trabalhar de verdade, tô fazendo comida. Não, você tá ajudando. Eu tô ajudando o Osiris. É, tu louco, tiozona. Né, tio louco? Você já tinha feito isso na sua vida, Lê? Eu não. Sempre tem a primeira vez, sempre. Né? Sempre. Você podia dar um baile aqui, porque daí socava bem isso aqui também. É? É. Fazer uma festa? Eu acho. Fazer um pisadão aqui. Pisadão? Ih, aqui isso aqui é água, rapaz. Ixi. Não, aqui a gente tá todo mundo limpo. E não vai sobrar nada. Não, os meninos estão sujinhos ali, ó. Não, limpo por dentro. Por fora, não. Aí falou bonito. É, nós estamos limpos por dentro. É, isso aqui é importante. Limpo de coração e alma. Problema da chuva, não. Agora tá no fim, né? Fim da picada. Agora tá.
Ó que belezinha. Você vai buscar mais? Acho que não precisa, né? O que você acha? Não, não vai precisar mais não. Não, acho que não também. Gente, olha que bonitinho o casal então, trabalhando pode junto. Pode espalhar e fazer o pisadão? Só fica aí. Aguarde sua vez. Não, ela tem que andar aí em cima. Cada passo dela ajuda a socar. Ela não sabe nem onde tá batendo o negócio. É. A pessoa, quando a pessoa não bate bem, ela não bate bem. Ele já falou que eu não bato bem. Mas não sou eu que foi. Quem fala isso é seu marido. Ei, puxa aqui. Puxa aqui. Puxa aqui, menino. Deixa eu puxar. Puxa. Vou puxar a orelha dela. Eu pensei que era. Bom, deixa eu ver a comida lá. Ixi, agora eu fiquei com o pé tudo sujo. Não tem problema, Chico. Pode ir assim. Tem problema, sim. Não tem problema. Se a gente for ficar limpando toda hora, não dá certo. Mas tava muito sujo. Ainda tem mais um tempinho aí, né? Como é que tá ficando? Nossa, foi rápido até. É. Aí é o seguinte. É porque tá, você picou picadinho, né? Isso, por isso tem que picar bem picadinho pra ficar essa pasta. Começou a cozinhar, aí vai só fazendo assim pra ir soltando mais ainda, entendeu? Quanto mais pastoso, melhor, e também vai ter alguns pedaços, então vai ter as duas coisas. Legal. E é bom quando começa a ficar assim com aspecto de ferrugem, sabe essa cor aqui de ferrugem? Sim. Amarelado assim? Aí que vai ficar gostoso, né? Porque tá começando a cozinhar. É. Tem que cozinhar, se não cozinhar, aí vai ficar aquele negócio ácido, esquisito, ninguém... Nossa, horroroso. Então tem que cozinhar. Todo o molho de tomate, mesmo que você vá comprar pronto, também tem que cozinhar. Tem que cozinhar? Tem que cozinhar, cara, porque senão... Ele não, ele vai ficar, ele que lá tá cru, é um tomate cru, o pessoal bate no liquidificador, coloca. Ah, é tomate, eu entendi, tomate batido só, né? É, ué. Tomate pelado que eles falam, né? Tomate pelado com conservante, você não fez nada. Então aqui o esquema é você cozinhar ele pra soltar o sabor, entendeu? Pra ele soltar esse líquido aqui, então é bom. O cara tem que abrir um programa de cozinha culinária, viu? Não tenho, não. Não me dou tão bem assim, não, eu sou mais como barbeiro mesmo, né? Tem uma coisa que o pessoal erra também. Oi. É colher, né? Você não pode usar uma colher daqui pra cá, daqui pra lá. Sabe por quê? Passa o gosto, né? Passa, não é o gosto, passa a bactéria. Porque aqui tá cru, ó. Ah. Entendeu? Aqui vai ter uma bactéria aqui. Por isso que carne de porco, qualquer coisa assim, você tem que cozinhar bem pra poder matar as bactérias. Se você passar dessa colher pra cá, aí vai passar as bactérias cruas pra cá. Você aprendeu no quartel isso? Não, isso aqui é o básico, né? É. Isso aqui nem aprendi lá. Isso aqui a gente já aprende desde sempre. Bom, né? Senso, né? Bom senso. Então, antes de tudo, é a organização, né, das coisas. Olha como é que tá começando já a ficar aqui, ó. Ainda tá no, na metade do caminho, mas vai ficar bom. Esse aí dá pra torrar um pouquinho, né? Dá, ficar uns fritinhos, né? Tá bem fritinho. Ele ficou rápido mesmo, viu, molho? E vai deixar. Aqui tem que deixar. Cara, você acredita que eu nunca fiz molho de tomate? Não? Eu nunca fiz macarronada com molho de tomate. Testa um pouquinho, cara. Pega uma frigideira pequenininha. Pode ser uma frigideira mesmo, meio fundinha. Faz só um pouquinho. Tudo que você vai testar, faz em pequena quantidade. Você pode até errar, mas você vai aprender com o erro. Então, é bom fazer, cara. Você tá em casa à toa, assim, tem tempo, que nem eu tô de folga hoje do trabalho, aí faz, pô. Vai passar vontade? Não, mas é, na verdade eu faço com legumes, entendeu? Uhum. Em vez de fazer só com tomate, eu misturo assim, abóbora, cenoura, berinjela, jiló, e boto os pedaços de tomate também, né? E aí vai, fica aquela mistureba de legumes. Sim. Mas então, aí quando eu vou na casa dos outros, eu como desse jeito. Deixa o fogo trabalhar, é que o fogo tem que trabalhar. É isso aí, vamos deixar o fogo trabalhar. Diz que na embalagem tá falando 9 minutos o macarrão, viu? É, então isso é bom. Eu já ia ver isso mesmo. É, ele fala 9 minutos. 9 minutos, mas eu tiro antes. Tiro com pelo menos 8 minutos. Mas ele fica al dente com 9 minutos. Ah, é? É. Ah, então é 9 minutos mesmo. Então é isso. Ó, o negócio é bom mesmo. Não, é, marca boa. Então, aí é al dente. Você vai colocar, por que que você tira antes, né? Normalmente ele você faz continua isso. A cozinhar, né? Porque vai colocar... Não, por isso, quando você coloca no molho, você vai deixar ele cozinhar no molho um pouco. É. Pra ele pegar o sabor. Quando você vai colocar ele na panela, só água e sal, nunca coloca óleo. Porque não precisa, antes de tudo não precisa. É. E segundo que não vai deixar, o óleo não vai deixar penetrar o sabor do molho no macarrão. Macarrão. Então,
Vai ser um desperdício de óleo, vai ser Trux. Um negócio que não vai ser legal. Ok. Então vamos colocar já o macarrão, bom, e vamos colocar o molho pra cá. Tem orégano aí? Orégano? Tem, acho que tem lá em cima, né? Tem orégano? Não, esse daqui é só um pouquinho. Mas é só um pouquinho mesmo. Ah, tá, tem. Aqui, ó. Coloca um pouquinho de orégano. Ah, no molho? Você cheirou antes, não? Uhum. Não, não. Talvez tá até com... Eu preciso que é orégano. Ah, mas ele fica velho, viu? Embolora. Não, mas eu vou comprar sempre, eu vou comprar sempre. Esse é novo que eu faço chá. Você faz chá de orégano? Eu faço. Pra que serve? Às vezes pra mal-estar de comida e pra dormir. Pra dormir? É, eu consigo dormir com chá de orégano. Orégano, olha isso. Só. Aprendendo a com falou. A Alexandrina. E você dorme mesmo? Durmo tranquilo. É. Que nem um bebê inocente. Olha como é que tá o molho. Ele tem que ficar assim, ó. Aí, gente, essa é a consistência do molho. Isso. Aí você vem aqui, ó. Esse também tá quase bom, né? Esse aqui tá quase lá também. Já vou colocar. Aí vou deixar cozinhando aqui. Vamos colocar o macarrão. Olha lá o macarrão. Vê aí se eu li certo. É 9 minutos e ele fica ali dentro, não é não? Aí você vai rodando. É isso? Eu li em algum lugar aí. Tá bem na frente, eu acho. É na frente? Aqui, ó. Al dente em 9 minutos. Ah, então tá. Não é nas instruções. Achei que era lá. É. Não quebra macarrão, pelo amor de Deus, hein? Não pode quebrar macarrão. Não, não quebra macarrão. Por quê? Os italianos não gostam, não, ó. Mas aqui tem algum italiano? Eu não sou italiana, eu sou baiana, e baiana quebra no meio. Quebra no meio, não foi com a cara, quebra logo quebra no meio. Quebra logo no meio. Olha que bonito, bicho. Agora ficou um negócio lindo. Pasta chuta. 1,5 calculado na mão. Mais ou menos. Mais não ou vai ser menos. Nada exato, não, que a gente não tem uma balança de precisão. É, mas não tem precisão, né? É, mais um pouquinho só, porque... Pra garantir. Temos o Zé do Peto aí e o Valdomiro, né? Agora eu quero ver. Não quebrou, não. Não. Aqui quem tá mandando não é a Alexandrina hoje. Agora é só fazendo isso aqui, ó. Não precisa quebrar, porque ele com a água quente, ó. Isso tem que ser água quente, ó. Bem quente. Tava frevendo. Vai entortando. Isso é maravilhoso, isso daqui. Lá, vou colocar o molho aqui já. Isso. Já tá bom já. Opa! Ainda pega, deixa eu ver de filmar. Aí. Você tem que entortar a mão um pouquinho, hein? É. Pelo menos fica bonito. Ia fazer do outro lado, mas ia fazer bagunça. Ai, meu Deus. Então, esse aqui é o dó que sobra. Assim, eu jogo uma aguinha e devolvo ali. Eu vou fazer isso mesmo. Ah! Só que eu vou usar a água do macarrão. Água do macarrão, né? Ó. Gente, eu nunca comi uma macarronada assim, não. Agora a gente... Acho que vai ficar gostoso. Isso aqui agora a gente deixa. Tem que avisar a Alexandrina, senão baixo. É capaz dela lavar ali, viu? É. Cadê a voz? Não lave a panela do molho, que ele vai passar água do macarrão, tá beleza, bom? Beleza, beleza. Que hora que é mesmo isso, mano? Deve ser uns 12:30. Deixa eu ver. Ah, não, pra... tô marcando ali, ó. É 12:10? Meio-dia e 14. Meio-dia e 14. Eu preciso dos minutos só. Ah. A barriga dos dois ali já estão roncando. Ok, falou 9 minutos e fica ali dentro. É, vamos seguir as instruções, né? Dar uma mexidinha só pra não grudar. Não grudar, né? A água quente ajuda a não grudar, por isso que tem que ser bastante bem água. Quente, é, porque se jogar na fria, ela... Isso, aí deixa, não precisa também mexer toda hora, só às vezes só e já é. Se jogar na água fria, o macarrão sente frio, eles ficam juntinho um do outro pra não sentir frio. Vai ter que usar lagasada. É. Bom, 9 minutos. É, 9 minutos, vou ficar contando ali. Isso aqui você deixou no fogo baixo, certo? Isso, abaixei o fogo. Tá. Agora é a paciência, deixa pegar deixa aí. Quanto mais tempo ficar, mais gostoso, muito né não? Melhor, quanto mais tempo, melhor. Escuta, eu acho que eu vou buscar o cheiro verde lá. O que, que você quer, salsinha ou cebolinha? É isso. Aqui tem salsinha aí dentro. É? Aqui tem salsinha. Tem salsinha? Tem. Gente, hoje eu ligo a câmera, eles ligam esse aparelhinho aí.
Tem salsinha e cebolinha. Pronto. Você picota? Picota. Pedacinho grande, viu? Uhum. Oba, vai ficar gostoso. Alexandrina, quando falou um espaguete, eu não botei muita fé, viu? Uhum. Mas eu acho que vai ser um negócio bom. Eu sei que tem coisa que a gente vai fazer que você não põe muita fé. Você sabe, você percebe, né? Esse nome do Chico é São Tomé, só que a gente tá vendo. Agora ele me desmascarou. Mas é verdade. Eu sou muito desconfiado. Mecânico. Osíris, por que que o seu nome é Osíris? Que é o nome de um deus egípcio, né? Isso, meu pai escolheu, né? Ele escolheu? Escolheu, acontece que ele era muito curioso, essas coisas esotéricas? É, meu pai é muito curioso com muita coisa, né? História. Gosto de música, de história. Ah. Aí ele decidiu colocar, e o pior é que eu sou o único que conseguiu um nome diferente desse, né? O meu irmão é Emanuel, as minhas irmãs é Solange, Caterine, Jonathan. Quantos irmãos vocês são? Então, éramos 5 ao todo. Um irmão meu faleceu afogado aí quando eu era criança, né? Se afogou na represa. O Jonathan. Vou pôr aqui dentro. Ah, ela pegou a dica, fez bem pequenininho. Mas ele falou pra fazer com os pedaços grandes ali. Não tem problema, tá bom assim mesmo. Não precisa ficar picotando muito. Ah, você não vai levar reprimenda. Vamos lá ver como que tá o macarrão. Mas não, pô, tô marcando ali, ó. É, mas ele não ferveu ainda, né, cara? Porque tem muito. Eu acho que ele vai ter que ficar um pouquinho mais. Eu não sei, não. Tá, mas tá aceso. Não, esse tá aceso. Nossa. Olha. O Alexandrina salvou. É que tava transparente, como é que a gente havia chama, né? É, mas ele tava aceso mesmo? Tava. Bom, menos mal, né? Porque se tivesse ligado sem estar aceso, era pior. É, né? E espalhar o gás aí é perigosíssimo. Nossa senhora. Não tô fogo na minha cabana. Cabana da mãe Alexandrina. É, não quero que eu... Já fez aquele teste de macarrão no azulejo já? Teste do macarrão no azulejo. É, mas você sabe qual que é, né, Bó? Eu sei, sei. Você joga o macarrão, se ele grudar, ele cozinhou demais. Se ele começar a patinar assim pra baixo caindo, é porque ele tá bom. Tá bom. E se ele não fizer nada, é porque tá ruim ainda. Não, se você jogar e cair direto, ele tá cru. Tá cru. Mas isso é mais pra criançada, né? Porque... É, a gente sabe, né? Que desperdício, você vai jogar macarrão no azulejo? Não é legal, né? É. É mais pra criançada. Ah, Lilica já tá com fome também, né, Lilica? Tem com fome? Tá? Ah, agora sim. É isso aí. Osíris, eu acho que você gosta de cozinhar, viu? Se você não gosta, né? Do jeito que você faz, é de quem gosta. Eu acho que não tá, não. Ele vai passar de 9, porque o fogo tá baixo. É, tá quase. Não tá bom, não, viu? Não, não. Pela carinha dele a gente vê. Não tá bom, tem que esperar um pouco mais. É. É que não chegou aos 9 minutos, só tem que testar, né? Que... Mas você tá medindo ali? Tô no micro-ondas, tem um timer. Chegou aí, a quanto? Ó. 14,9. É. Começou então, no quanto? 14, mas o fogo tá baixo. Então, é isso que eu falei, vai passar. Vai passar. É. Agora que eu tô dando uma soprada aqui, tá achando melhorar. É. Paciência, o pessoal vai sentir fome. O melhor tempero é a fome, então vamos esperar isso um pouquinho aí. Mais. Mas o povo tá morrendo, o Valdomiro tá morrendo lá já. O Zé também. Aqui. Alexandrina, ele sabe até assoprar a brasa ali, sabia? Como assim? Pra sair fogo. Como assim? Porque tem um jeito de assoprar, você não vai soprando em qualquer lugar, não. É. Tá bom, tá bom. Não sabia que ele sabia. Ele sabe. É que ele não... Ele... Ele cozinhou pouco no fogão de assim. É porque você acha que assustava ele, né? A minha feiura? Não! Que isso? Você ocupava todos os espaços. Todos os espaços. Aí ele não queria, ele ficava assim, não vou mexer com a mulher lá. Não, acho que ele ficava meio assustado. Vou mexer no fogão da avó, pode ela brigar. Olha, a panela que não pode lavar é aquela, eu viu? Eu sei, eu sei. Eu tô lembrando. Mas eu não. Se quiser cozinhar, o fogão tá lá em cima. Você tá dando graças a Deus, né? Sabe por que que eu
não manjo muito de usar fogão, porque a temperatura no fogão de lenha é complicado. É mais complicado, é verdade. Você tem que calcular de outro jeito. Sim. Sabe o que você faz agora? Fecha ali, ó, que o fogo fica aqui. Agora ele vai começar a dar uma fervida lá, tá vendo? Na hora que ele ferver, acho que ele fica bom. Bom, então isso é importante para quem vai cozinhar. Não sigam as instruções, porque cada fogo é uma história. É, agora vai, porque ele tá lendo. Acho que ainda não tá, né? Não, mas agora vai um tequinho mais só. É mais um tequinho, não. No, de ficar... Com esse bambu aí, ele vai embora. Mas não precisa ficar muito não, porque depois eu vou cozinhar, né? Isso eu tô achando muito engraçado, a Alexandrina liberou pra nós, hein? Ah, ela tá escutando. Eu tô escutando. Alexandrina, você tá muito boazinha, você tá querendo alguma coisa? Ela tá 5 minutos, Valdomiro. 10. 5. Vamos tirar já. Eu acho que dá, né? Se ele vai cozinhar ainda lá. Ale, você vai comer uma macarronada muito boa hoje. Muito chique. Chique. De capitão do CTA? Capitão do CTA. Capitão do CTA. Macarrão de capitão. É macarrão de capitão. Não é pra comer com a mão. Sério? É de capitão o rank dele. Ah, tá. A patente. Ah. Gente, eu tô fazendo uma meleca aqui. Aqui, ó. Olha lá. Não precisa ser muita água, não. Pegar umas 3 conchas. Já está bom. Já tem um pouquinho de amido, já pra engrossar o molho. É, ó. E aí você joga aqui, né? Opa, tá. Cara, uma das coisas que eu gosto mais é aproveitar fundo de panela de outra comida. É, porque o sabor fica tudo... Nossa, fica concentrado ali. E a turma joga aquele detergente, depois lava e joga fora. E fala, que desperdício. Pronto. Vou pegar mais um pouquinho só, viu? É. Quantidade grande de molho. Com cuidado, hein? Vai fazer, tem que ser com cuidado, senão que a água tá quente, vai se queimar. Você já se queimou alguma vez na cozinha ou não? Com certeza. Com certeza. O cara que trabalha na cozinha. Se não se queimou, né? Não é que é obrigação, a pessoa tem que se queimar, mas acontece, né? É na pressa, né? Naqueles momentos de correria. Não pode correr na cozinha, não pode fazer nada apressado, porque, assim, você tem que ser ágil. Mas se você rapelar, começar a fazer tudo na base da... É... Na base da nas coxas. Sem organização, vai ter machucado, cara. Vai se queimar, vai se cortar com faca. Gente, olha que molho lindo esse. Não é salsicha, gente. É bacon com calabresa. Okay. Agora a operação. Quero ver você fazer essa operação. Oh, eu acho que ele tá no ponto, sabia? Uau! Gente, vai ficar gostoso isso. Quase que foi tudo, hein? Aqui tem que abrir, gente, pra sair essa fumaça aqui. Pode abrir. É, acho que você não sabia, né? Ele cozinha um pouco. Tá aberto aqui, esse buraco aqui? Talvez seja melhor até... Tá aberto. Passar pra lá, pra trás, viu? A panela. Porque senão talvez vai queimar no fundo. Se você achar que tá muito quente, você bota aquela rodela ali. Uhum. Será que essa rodada? É, não tá quente não. É, você joga ela aí pra... Senão você ia queimar. Acho que ia queimar o fundo da panela, não ia não? Acho que tá. Agora o fogo tava forte. Como eu falei, eu não manjo nada de fogão a lenha. É, então tá, tem alguém aqui pra te dar umas dicas. Já vai dando uma dica, já. Gente, olha a macarronada. Eu até fiquei com vontade de comer, viu? Uau. Pode chamar o povo, não? Pode, até. Vai... Eu queria deixar um pouquinho só. Ah, tá, não, sei que manja. Se você quiser vir lavar as mãos, crianças, lavem as mãos, isso mesmo. Tirem os sapatos, venham comer. Sim. Escuta, você vai botar o cheiro verde ali dentro? Já, já. Tá, e o queijo também? Olha lá quem chegou. Olha lá quem chegou pra comer, olha lá. É a Barbie? Sim. É. E você gosta de macarrão? Claro, né? É o que ela mais gosta. É o que ela mais gosta, né? Claro. Esse é um papai esperto. Claro. Vai agradar a esposa e vai agradar a filha. Porque você acha que eu pedi pra fazer macarrão? É. Né?
Você viu, Alexandrina, como que ele é? Como que é? Por que que você acha que ele pediu fazer macarrão? Porque ele vai agradar a filha e vai agradar a esposa. Anda. Aprenda a fazer isso também. Aprenda. Aprenda. Colocou o queijo já. Tipo, um queijo aí por cima. Eu trouxe um só que eu não sabe, você não pediu? Eu falei, você nem sei se você ia querer. É, daqui 5 minutos. 5 minutinhos. Novo Horizonte. É, você sabe que tem, né? 1º de maio. Ah, é, macarrão lá do 1º de maio. É. Alexandrina, macarrão para abrir novos horizontes na sua culinária. É. É. Opa. Agora coloca aqui, ó. Esparrão, mas é melhor fazer assim. É, fica bonitinho, né? Cara, parabéns, viu? Vai deixar mais refrescante o nosso macarrão. Não, como prato. É pra comer o macarrão. Alexandrina, o cheiro verde é pra deixar mais refrescante o prato. Sério? É. Ale, que pena que você comeu aquela coisa, o angu esse do almoço, hein? Não, mas eu tô com fome hoje. De novo? De novo. Nossa. Tá pronto, tá bonito, viu? Tá. Ele passou no teste? Olha, Alexandrina, 99% que ele passou, só falta eu experimentar, mas eu tenho certeza que vai estar bom. É certo. Pelo caminho que ele percorreu, tá bom. Oh. Osíris, parabéns. Cara, muito joia. Muito bom, né? Me surpreendeu, viu? Tem mais. Ele faz uma pasta de alho que é uma delícia. Pasta faz. De alho. Pasta de alho. Pra churrasco, né? Faz pensa churrasco. Que delícia. Ah, mas tem que fazer um churrasco junto. Faz pasta de alho, farofa, vinagrete. Ah, é? Então é um churrasco, né? Inteiro, churrasco. Completo. Ah, é. Então vamos marcar um churrasco. Um dia. Vamos marcar. A gente faz uma panceta, sabe? Sei. Mas não dá pra fazer aquelas que espeta no chão, aquele no fogo de chão, assim? Esse aí eu já não esse é do... São os gaúchos. Esse é as gaúchadas, né? Eu sou paulista. Churrasco de panceta, cara. Dá pra fazer. Naquela churrasqueirinha do Valdomiro, que pequenininha? Dá. Você coloca no papel alumínio ali, deixa ali cozinhando uma hora ali no papel alumínio na churrasqueira, depois tira. Depois tira. Olha lá, já chegou uma interessada lá. Tá pronto, mano, pra pegar. Olha lá, vem. Façam seus pratos. Olha que bonito, Alexandrina. Nossa, tá bonito mesmo. Tá, parece as suas comidas, Lê. É, mas tá bonito. Vem, Zé do Pito. Zé do Pito, deixa Carol, Alice e Valdomiro, venham comer antes que a comida esfrie. Você vai comer só macarrão ou você quer feijão? Ela escolhe, ela não come verdinho. Ai, meu Deus do céu. Ela tirou o verdinho, não acredito. Não, quando ele faz pra mim, ele não põe esses verdes, não. Ah, por isso que ele resistiu quando a gente falou de botar verde. Ele demorou pra falar assim. Você sabe que quando eu escuto essas motosserras, parece que tem alguém gemendo. Ai, ai. Juro, eu escuto isso mesmo. É? Alguém sofrendo. É alguém sofrendo, é. Que no mínimo é o cara lá que tá com uma roupa de EPI. Dentro de uma suadouro lá. Bom, você, eu não vou nem pedir opinião, Carol, porque você vai falar esposa coruja, nem vou perguntar pros outros. Ela é suspeita. Ela é suspeitíssima. Ô, Valdomiro, vem comer, filho. Vem, Zé do Pito. O Valdomiro gosta de ser o último, é engraçado, já viu isso, né? Você vai esquentar feijão, Alexandrina? É porque o Zé do Pito, ele não come só macarrão. Ah. Agora já tá lá, Zé do Pito. Gente, esse negócio vai ficar aqui. Eu vou comer o meu, então. Come, come. Mas quem vai filmar? Eu filma eu. Alguém filma. Aqui, ó. Eu vou pegar bastante verdinho. Só no cheiro eu já sei que esse negócio tá bom. Mas primeiro ganha no cheiro mesmo, né? É, claro. Não, mas você... Esse aqui eu vou ter que comer de garfo, né? Não. Tem aqui na gaveta. Eu vou querer também, que o macarrão só não vai sustentar. Aí que não liga, eu vou preparar essas perninhas aí. Gente, o dia que eu quero colher, eu não acho, né? Aí tem colher. Não, mas eu quero garfo. O macarrão eu vou comer de garfo. Oi, você sabe? Bom, vou experimentar. Com licença. À vontade. Cozinha toda sua. Vai pra lá, boné. Se tiver ruim, tem que falar, cara, porque... Ah, ainda bem se não botou sal. Que já deu, né? Eu sabia.
Não, mas não esquentou ainda. Põe tá no limite o sal. Nossa. E aquele tempero da avó já tem sal também. Por isso que eu até coloquei um pouquinho só. É, Sandrina. Tá bom? Vamos lá falar assim. Tá bom, a cara dela, ela não queria que tivesse bom. Ela não queria que tivesse bom. Não, eu quero. É. Eu quero que ele suba na vida igual eu subi. Ó, esse menino aí é um tesouro na cozinha. Sério? Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Sério? Cozinha mais com ele, que você vai aprender muito. Ah, beleza. Mas beleza. Ele também vai aprender com você, claro. Também. Valeu, gente. Um abraço. Obrigado, Osiris. Valeu. Eu que agradeço tá aí. Muito bom. Parabéns, viu? Ai, ai. Eu vou comer aqui no Zé do Pito, não precisa ficar com vergonha. Pode encher o prato que a gente fez. Então tá bom. Fez muito. Aqui, olha lá, ele vai botar aí, mais pronto. Mesmo. Aí. Ela não quer comer, tá com mãe, aí, né? Quem? A Alice. O problema é esse aqui, como tô acostumado com esse negócio. Olha aqui, tá caindo. Hã? Agora vamos experimentar o macarrão do Osias. No macarrão do capitão. Tem que comer assim, né? Ó, tem seu feijão aqui, fio. Nesse... Não, ele já colocou. Ah, você já colocou? Então tira do fogo ali, senão vai queimar. Não, não queima não. Ô, cozinheiro, tá aprovado, viu? Ó. Aprovado pra quê? É. Como carregador de terra? Não, de cozinheiro. De cozinheiro. Não, mas os dois, né? Que ajudou muito também, né? Os dois, né? Isso aí. Vamos ser justos. União, né? É. União. Vamos ver. União e macarrão do capitão. União, camarada. Ela vai cortar. É porque eu não sei comer macarrão assim enrolando. Valdomiro, você vai comer uma comida que você nunca comeu hoje. É? É. Macarrão do capitão. Macarrão do capitão. Caviar, eu nunca comi. Não tem nada. Olha lá o teu prato lá. Caviar. Capitão. Capitão? É. É o nome da comida? Não, é porque ele aprendeu a fazer por o capitão. Ah, sim. Então é essa, mano. Pronto. Olha, Sandrina. Tô... Ah. O que é que ela quer? Eu queria saber a opinião dela. Acho que tá bom isso aí. É, né? A cara do Valdomiro, ó. Esse olhar de ironia aí, não gostei, não. Não, você que falou assim, acho que tá bom. Não, acho que tá bom pro seu apetite de trabalhador braçal. Ah, é. Comida forte, né? Tem que ser forte, é. Bom. Tudo tá sensacional. Tempero, bom, né? A massa. O bacon, a calabresa. E o fio tempero. Depois você assiste o vídeo, ele explica direitinho. Fala bem, viu, Osiris, ó. Tá ele tá ali, ó. Tá aqui pra todo mundo ver. Ele tá cumprimentando você no vídeo. Parabéns. Ficou muito bom, muito bom. Coração. Bom que gostou. Da outra vez você quase não comeu, né? Que... Tempero do meu jeito. Da outra vez que eu fiz, você quase não comeu, né? Porque a Carol e a avó comeram tudo, né? Comeu. Eu limpar a parada e deixaram assim. Né, eu comi. O bom, 10. Alexandre, eu deixei a salsicha. Você nem falou se tá bom ou não tá bom. Faz favor. Tá ótimo. Tá de parabéns. Osiris está de parabéns, viu? Tô, um tempero bem forte mesmo, é esse que eu... Valeu ele com fazer esse macarrão. Valeu, Osiris. Tá uma delícia. Tá uma delícia. Faça em sua casa, vocês vão adorar. O macarrão do Osiris. Mas chama ele para cozinhar na casa de vocês, que eles vão fazer também. Ô, Valdomiro. Tá bom, gente? Fica pertinho da Alexandreira aí. Dá um abracinho nela. Vou terminar. Aí, beleza. Né? Nota 10 pro Osiris. É isso aí. É? Nossa, ficou muito bom. É? Muito bom. Ele dá 10 pra todo mundo, Ale. Senta aí pra comer. Quem comeu? Olê. Na hora do almoço, tava falando no celular, você apareceu no nome de negócios. Que é isso? Que raio é esse? Que raio é esse? Que ligação tão importante era essa? Mais importante que a comida? Não, é que eu tô esperando o friado pra quem. Ah, tia, desculpa a aleijada. Bom apetite aí, dona. Até a próxima. Uhum.